Segunda-feira já começamos a semana juntos. Super ansioso para começar com vocês. Hoje fazendo uma peça que vai ser sorteada para vocês amanhã, no Dia Internacional da Mulher, e com uma presença especial. A nossa Dominique. Essa é a Dominique, gente, para quem não conhece, é a nossa cachorrinha. Certo? Como ela tá aí, Douglas? Se comportando ou não? Tá da hora? Aí, ó, gente! Olha a Dominique, galera! Gostaram dela? Não ia deixar de mostrar, né, gente? Pera aí, deixa eu mostrar pra cá. Certo? E vamos lá, vamos começando uma interaçãozinha. Vai dando boa noite. Aê, Vânia Fenelon, você viu? Helena Oliveira, de Portugal. Um beijo, uma falta valente. Ana Sherrod, tudo bem? Tata Artesanatos, oi, tudo bem? Marlene Monteiro, uma falta valente. Tama Rodrigues, olha, Dominique, quanto coração pra você. Você viu? Márcia Conte, oi, meu amor, tudo bem? Thelma Rodrigues, Maria Antonieta Góes, opa aí, ó. Marisa Cavalcante, Carmen Rosa, Rosi Cosseira, Eliana Gama. Que legal, gente, já compartilharam? Gente, bora lá, hein? Com certeza teremos pelo menos 100 pessoas. Vamos sortear essa peça que eu vou fazer com muito amor e carinho pra vocês. O que você tem? Dominique, ó, gente, olha como ela é bonitinha. Olha isso, gente. Ela tem olhos azuis. Ela vai dar uma clareadinha, vai ficar mais clarinha, né? Mas ela é uma fofura mesmo. Não tá dando trabalho nenhum. Já tá comendo no lugar, já tá bebendo, fazendo xixi, cocô. Já veio preparadinha, né? Senhor Douglas, tá bom. Porque ele é bravo. Tudo bem com o senhor? Tá tudo certo aí, né? Só um minutinho, deixa eu ver se o meu celular aqui também, gente, está compartilhando, deixa eu ver. Ana Madalente, boa noite. Ana Alice Oliveira, boa noite. As porquinhas estão lá embaixo, Thelma Rodrigues. É que elas não podem interagir, né? As porquinhas são vendidas, você deu comida, elas estão felizes, viu? Josélia Salles, boa noite, tudo bem? Selma Valerini, boa noite. O focinho dela é marronzinho, é mesmo? É, você viu? Quem mais? Cláudia Paiva, boa noite, tudo bem? Rosana Cristina Curtolo, boa noite. Tiane Saboia Pita, boa noite. Marcia Campos Ferreira, boa noite. Vania Aparecida, oi, meus amores. Que legal, já com 60 pessoas chegando a 100, um sorteio que vai acontecer, né, gente? E o sorteio hoje, eu quis dar um presente para vocês, né? Nós quisermos, né? Que é uma caixa. Essa caixa de hoje vai para qualquer lugar do Brasil com muito amor e carinho, viu, gente? Aí depois a gente faz o sorteio no final da live, já ainda hoje. E eu espero que vocês fiquem felizes com um presente feito aqui por nós, tá? Que amanhã é Dia Internacional da Mulher, então nada mais justo do que presenteados, né? Então agora vamos começar uma live direito, né, gente? Uma live, uma boa interação, uma live com educação, uma live digna de vocês. Com vocês ele, a nossa voz da live, Douglas Nascimento. Boa noite, Douglas. Pois não, Douglas? Boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu não posso negar que eu estou um pouco ansioso e nervoso pela apresentação aí da nossa filha Dominique, né? Hoje até a gente chegou um pouquinho atrasado, porque a gente começou a pôr o lacinho nela, o lacinho saía, enfim. Tá bom, gente? Vou fazer aqueles recadinhos básicos. Por favor, se você estiver na página do Davi, entra direto pelo perfil dele, tá bom? Página Davi Jansen Arte, pra gente poder ver a interação de vocês, tá bom? E também estamos ao vivo no nosso canal do YouTube, tá bom, gente? Se vocês quiserem ir pra lá também, fiquem à vontade. Temos esses dois essas duas cartas na manga, né? Plano A e plano B, porque o Facebook, todo mundo já sabe, já conhece a história dele, não preciso ficar repetindo. Então a gente também tem, estamos ao vivo nesse exato momento pelo nosso canal do YouTube, tá bom, gente? Já eu vou ler todos os comentários de vocês, eu vou deixar o professor Davi trazer aí a introdução da peça de hoje. Vou pegar minha filha Dominique, no final a gente mostra ela novamente.
Tá bom, galera? Pra vocês também tirarem print aí dela, tá bom? Enquanto isso, fiquem aí com a introdução da aula de hoje. Como o professor Davi já falou, a peça de hoje iremos sortear no final da live, tá, gente? Então, por favor, compartilhem, divulguem. Hoje a peça vai para uma de vocês, tá? A gente garante que vai ter um sorteio aí no final desta live, tá bom? Enquanto isso, é com você, professor Davi. Bom, então primeiro deixa eu me apresentar, né? É, como sempre tem gente começando, sempre tem gente que talvez não, nunca assistiu uma live nossa. O meu nome é Davi Jansen, eu faço parte da equipe Corfix já há mais de 20 anos, tá bom, gente? Meu objetivo aqui é trazer de uma forma simples, de uma forma técnica principalmente, o domínio de todos os produtos da marca Corfix. Certo? É claro que eu trago também meus parceiros, Pincel Castelo, trago a Letoarte, tudo que eu uso para a execução dos meus trabalhos aqui no ateliê, tá bom, gente? Mas o meu foco é tirar todas as dúvidas dos produtos da marca Corfix, tá? É, da qual eu sou consultor, eu viajo o Brasil, eu levo para fora também do Brasil esse conhecimento técnico, tá bom, gente? Então, qualquer dúvida, se eu não conseguir responder para vocês, com certeza nós temos uma equipe técnica lá, uma equipe de químicos que podem nos ajudar a realmente fazer um trabalho, gente, com segurança. Porque o que eu acho que nós temos que fazer é dominar o produto. Nós temos que saber para que ele serve, como ele é utilizado, para que a gente tenha certeza de que o resultado seja exatamente como a gente quer. Tá bom, gente? Não é um milagre, não é uma mágica. O artesanato é técnica, é conhecimento. Tá bom, gente? Então, conheçam primeiro o seu potencial e todos os produtos da marca Corfix que podem fazer com que o nosso trabalho fique muito e cada vez melhor, certo? E muito obrigado por estarem aqui, que a gente possa ter uma noite linda e todas que vão me levantar, gente. Foi ela. Ela vai chorar. E vamos começar. O que que eu vou fazer aqui, gente? Eu vou fazer uma caixa bem romântica, tá bom, gente? Uma coisa bem legal, para que vocês guardem com muito, muito carinho, tá? Eu vou usar um papel, que é um PD, um papel para decoupagem, tá? Que é o PD1067, que é o lançamento da Litoarte. Inclusive, falando em Litoarte, amanhã à tarde, tá? Eu vou postar nas minhas redes sociais, eu tenho uma live no Instagram da Litoarte, que eu também farei um outro projeto lá, com outro lançamento da Litoarte, tá bom, gente? Então vocês podem amanhã à tarde no Instagram entrar e seguirem o Instagram, a Litoarte Oficial, que eu estarei fazendo uma técnica lá, usando, claro, Litoarte Profix, certo? Então aqui o que eu vou fazer? Com esse papel 1067, tá? Que é um papel bem romântico, tá? Aquele é um papel que tem, olha, ele tem frases, ele tem janelas, ele tem arabescos, ele é uma coisa bem floral, ele é uma coisa bem... Eu vou fazer uma coisa mais rústica, tá? Algo que eu nunca tinha feito pra vocês. Eu vou fazer um craquelê bem simples, tá? Eu vou fazer um craquelê, inclusive, de uma forma que eu nunca fiz. Vou fazer com PVA simples, com PVA normal, tá bom, gente? Lembrando que é o seguinte, gente. O craquelê que eu vou fazer aqui hoje, ele vai acontecer. Vai acontecer diferente das tintas acrílicas e das bases acrílicas, porém... Eu tenho que proteger esse craquelê. É aconselhado pela Corfix nós craquelarmos toda a base acrílica e tinta acrílica. Por quê? Porque o craquelê é uma tinta de acabamento. Se eu craquelar com um craquelê normal e por um acaso cair uma gotinha d'água, ele vai sair. Então, ele tem que ser protegido. Certo, gente? Então, não esqueçam disso, certo? Isso. Agora é o seguinte, que eu vou fazer a primeira coisa, eu vou preparar essa madeira de uma forma super simples. Eu já passei uma goma lá, inclusive ela já estava até começada, gente. Eu peguei uma caixa que eu já tinha até começado antes para eu continuar, tá? Eu vou trabalhar direto com os envelhecedores, só para dar um fundo, que eu vou trabalhar com envelhecedor na cor tabaco, médio envelhecedor na cor tabaco. Esse produto, gente, ele pode ser usado
direto na madeira. Ele não precisa de base por baixo. Ele é um produto que ele tem uma certa transparência e ele demora para secar, ele retarda a secagem. Então, ele não é uma tinta de cobertura, então eu vou fazer o fundo já direto para os envelhecedores, usando as cores Black Green, que é um verde bem puxado para o preto, um verde cinabre e a cor tabaco, tá bom, gente? Como eu já comecei a live bem porquinho, eu não peguei meu avental hoje. Eu já coloquei as três cores e já até sujei um pouco da madeira, mas não tem problema. Muito obrigado. Aqui. Então agora eu vou fazendo uma cobertura mesmo com as três cores, sem se preocupar com manchas, porque eu vou craquelar com uma cor bem clarinha para combinar com o papel. Vou fazer um provençal, tá? Vou usar uma vela, uma cera. Mas antes disso, agora, enquanto eu vou preparando, vocês vão interagindo com ele, pode ser todos. Então, gente, ó, as três cores, eu vou fazer, ó, o tom de verde, o tom de black green, ó, black green, desculpa, ó, e a cor de tabaco, tabaco, verde, ó, gente, e o black green. Então, enquanto eu vou fazendo a peça toda, vou chamar. E vocês vão ver um uauauauzinho de fundo, que é Dominique. Com vocês, Douglas Nascimento. Boa noite, Douglas, novamente. Agora é com você. Mais uma vez, boa noite pra galera que tá chegando. Lembrando que todos os links aqui dos nossos parceiros estão na descrição desta live, tá bom? Vou também colocar aqui o link do WhatsApp da Corfix, caso vocês tenham alguma dúvida, ou mesmo achar os produtos da Corfix, tá bom? Eles estão sempre disponíveis lá para poder assessorar vocês nessa questão, tá bom? Vou colocar aqui nos comentários, tanto no Facebook, como no nosso chat aqui do nosso canal do YouTube. Agora, momento beijos, que eu preciso e devo começar, né? Artesanaia Araújo, Simone Messa Araújo, Deise Lúcide, Cláudia Paiva, Maria Cristina Jorge, Beth Meirelles, oi Beth, Amália Lidório, Helena Lemos de Borba, Valéria Vieira, Ana Almada Leite, Francisca Cavalcante, Luciene Martins, Márcia Conte, Analice Oliveira, Gilda Helena Medeiros, oi Gilda, Ângela Guzzo, quem mais tá aqui que eu não vi? Tatiane Barbosa de Jesus, oi Tatiane. Sera Cristina Borges, Borges, Sil Psico, Sandra Rodrigues Souza, Gisele Bispo, Dantas Dias. Gisele, eu sinto muito, viu, pela sua perda aí do seu cachorrinho, viu? Sinta nosso abraço e a gente agora mais que nunca sabe o quanto eles são importantes, né? Ledimar Lima Mota, Valéria Charne, Francisca Batista, Elisandra Cristina, Cláudia Falcão, Maria Estela Souza, Gisele Reitman, Maria Antonieta Góes, Elisandra Cristina. Oi, Elisandra, tá devendo uma visita aqui pra nós, hein? Flor Pedrogão, Claudeci Lucena, Maria Aparecida Reale. Deixa eu correr aqui pro nosso canal do YouTube. Oi, Ana Luísa Guimarães, minha best friend, direto de Ubatuba. Vamos lá, Ângela Castro, aqui no nosso canal do YouTube, Artesanaia. Ângela Castro, Artesanaia Araújo, Fernanda Mascarenhas, Loki Bem Pádua, Mafalda Valente, Maria Antonieta gosta bem múltiplas plataformas, Glória Nery, Jane Freitas, Maria Cristina, cadê Maria Cristina que eu vi, gente? Então, Marisa Cavalcante, Neuza Gonçalves, oi Marisa, tudo bem com você? Gente, sintam-se todos beijados e abraçados. Lembrando que estamos em múltiplas plataformas, tanto no nosso canal do YouTube, como na nossa página do Facebook, tá bom? Caso vocês vejam que tá travando, corre lá. Eu vou colocar aqui na descrição, no link, no, perdão, no comentário, o link do canal do YouTube. Tô nervoso, gente. Gente, ser pai não é fácil. Tô sem dormir, vocês acreditam, gente? Mas ela
Vou deixar pra falar os, vou falar os comentários aí pra vocês durante a nossa live, tá bom? Sintam-se todas beijadas mais uma vez e fiquem agora aí rapidinho. Eu já volto com os comentários. Lembrando, façam suas perguntas, tá bom? Eu vou me esforçar o máximo para ler todas as perguntas de vocês. O professor Davi aí tá aí para esclarecer as dúvidas da Corfix, Pincéis Castelo, Lito Arte. Lembrando também, amanhã acho que é às 4 horas, é isso, professor? Sim. É, eu só não sei se é às 3 ou às 4 horas. Eu não sei se é às 15 ou às 16 horas. Vamos marcar às 16 horas? Porque daí elas ficam sabendo, né? Eu às 16 horas, 4 horas, tá bom, gente? Teremos aí numa live exclusiva da Lito Arte. Fiquem de olho aí nas redes sociais do Davi, que amanhã a gente vai estar aí juntinho novamente, tá bom? Sim, assim, um projeto lindo, gente. Eu separei um estilo bem legal para fazer. Também um lançamento bem legal, de um papel super diferente, tá? Aqui, gente, o que eu fiz? Eu também passei já nas resinas que eu vou fazer de pezinho. Eu já passei no envelhecedor, tá? O que eu vou sugerir aqui, gente, eu não vou passar tinta na madeira, porque eu quero primeiro colar. Quando a gente pinta a madeira, gente, e passa a cola instantânea ou a cola branca, a tendência, quando descola, é porque solta a tinta da madeira, entendeu? Então é legal, como que é? Pra cá ou pra cá? Então, gente, o legal é a gente colar direto na madeira, tá? E depois pintar. O que, que eu vou fazer agora? Agora que eu passei o envelhecedor, eu vou dar uma leve secadinha para que eu possa passar a cera e a vela, tá? Eu vou fazer um provençal super simples aqui, tá bom? Um craqueladinho também, e depois eu vou descascar alguns pedaços. Então, ó. Prestem atenção para vocês verem que legal para ficar uma técnica rústica, porém bem clarinho, tá bom? E vou fazer algo diferente, tá? Eu sempre disse como realmente antigamente nós usávamos só as tintas e bases acrílicas na craquelá. Porque o ideal do craquelê é uma técnica para acabamento, certo? Mas você pode craquelar com os PVAs. O craquelado é um pouco diferente, tá? O craquelado cintilante, ele tem uma fórmula bem diferente que faz com que o craquelê fique maior. Os outros craquelês, os outros PVAs, vocês vão ver agora. Eu vou trabalhar com craquelê fosco, PVA fosco. Eu trouxe aqui o branco gelo ou o porcelana, tá? São duas cores bem parecidas que eu vou usar sobre essa peça bem escura, tá bom, gente? Então, o que eu vou fazer aqui? Vou passar o verniz craquelê. Gente, para vocês participarem, certo, essa peça vai ser sorteada, tá bom, gente? Claro que eu vou mandar alguns brindes aqui dentro, os meus parceiros, Pincéis Castelo, Lito Arte, algum mimo aqui dentro vai para vocês, para ser um presente bem legal do Dia Internacional da Mulher. Mas eu espero que, claro, vai ser sorteado para quem compartilhar a live, para quem interagir, para quem falar de onde é, para que esse momento seja de união, né, galera? Então, por favor, fale de onde você é. Se é sua primeira vez na live, seja muito bem-vinda e que seja uma noite especial, com aprendizado e principalmente juntos. Bom, gente, muito obrigado por todos vocês que estão aqui. Nos desculpem, claro, que a gente sabe que as redes sociais, às vezes, as plataformas fazem com que a gente caia, não deixa você compartilhar, como tem acontecido muito. Eu sei que chegamos a 80, tá difícil de compartilhar, que as pessoas vão caindo, mas compartilhe em modo público para que a gente possa ter bastante gente, bastante compartilhamento e bastante vidas colorindo juntos, certo? Então aqui eu vou passar agora o verniz craquelê. Antes eu vou passar, gente, alguns só de pedaços de vela. Ó, vou passar vela em alguns pedaços, certo? Nos cantinhos, uma vela normal, tá? Mesma coisa aqui, ó. Vou passar vela. Vela. E vela. Agora,
antigamente a gente sugeria que craquelasse as bases acrílicas e as tintas acrílicas, porque os craquelados são maiores. Se você tem uma tinta acrílica fosca, uma brilhante, a brilhante craquela mais ainda, tá? Mas o PVA também craquela de uma forma diferente, mas craquela. Só que nunca deixe de proteger um PVA. Se uma tinta acrílica cai uma água no seu craquelê, ele não sai. Se cai em cima do PVA, ele sai completamente, gente. Tá? Então sempre proteja o seu PVA para que ele tenha um acabamento mais duradouro. Certo? Então eu vou trabalhar agora com verniz craquelê e um pincel de cerâmica macia. Certo? Enquanto isso, pois não, todos. Adriana da Costa, tô vendo você. Gente, uma coisa importante que eu esqueci de falar, vocês estão conseguindo ouvir a gente bem, a imagem tá tudo ok para vocês. Passem esse feedback que é bastante importante sempre para nós. Cícero e Lua, beijo para você. A Ivani também tá aqui, Ivani Aparecida. Beijo para você também. No Maestro, amei a marca Corfix, já estou programando o próximo pedido. Olha legal, aí. Legal, isso aí, Lu. Do tá Maestro vendo? Aí representando, hein? É, isso aí. Somos suspeitos para falar da Corfix, né, gente? A gente fala e não cansa de falar que é produto de qualidade, né? É um produto aí que tá no mercado faz anos, muito anos, muito tempo aí antes. É pioneira, né? De outras marcas. Então somos suspeitos, mas assim, a gente sempre fala para vocês usarem, para vocês comprovarem a qualidade. Que é a Corfix, não é mesmo, professor? Com certeza. E você que é lojista, que ainda não tem produtos da marca Corfix na sua loja, entre em contato com o telefone que o Douglas deixa na descrição aqui dessa live, para que você tenha um atendimento diretamente da Corfix e que possa realmente colocar na sua loja o diferencial, tá bom, gente? Porque tem produtos, com certeza, que a Corfix tem, que nenhum outro tem. Então, vale a pena. E eu tenho certeza que quem coloca não se arrepende. Porque quem usa Corfix, usa só Corfix. Agora, quem usa os outros, gente, usa qualquer um. Viu? A verdade é essa. Porque são produtos únicos, tá bom, gente? Inclusive, também nessa semana, na quinta-feira, eu vou fazer no programa da Cláudia Tenório uma outra técnica, um produto maravilhoso da Corfix, tá? Vou fazer uma tela. Então, não deixa de assistir o programa da Cláudia Tenório na quinta-feira. Essa semana vai ser bem corrida, tem live hoje, tem live na quinta, tem live amanhã. Amanhã, na quarta-feira a gente também tem bastante coisa, então essa semana tá bem corrido, mas não deixem de ver a programação que vai ter muita novidade para vocês, viu? Pois não, Lucas. Marião, Antonita, agora eu vi seu nome, mas é a Maria Helena Brandão. Dando boa noite, meu querido amigo e professor Davi. Boa noite, porque se você quer Brandão... Temos Brandão. Toma, Brandão! Vários Brandão. Lene Costa também tá com a gente hoje. Alguém mais falou pra mim colocar um bicho de pelúcia. É Tia Deis. Tia Deis! Ela tá aqui agora no meu colo, gente, porque eu... Você teve que trazer, que eu tava chorando, né? Tô coruja. Mas você trouxe ela. Tá aqui, ó. Gente, ela ficou berrando porque tava na sala do lado. Gente, o primeiro dia dela foi no domingo aqui com a gente, né? Então hoje estamos aí no segundo dia, né? A gente tá bem corujas. Professor Davi, não sei se vocês viram nas redes sociais dele, ele também já fez uma pelúcia pra ela, né? Eu fiz um coração, gente, bem basiquinho, de animal print. Bem basiquinho, durado, né? Eu sou desses. Gilda Helena Medeiros está perguntando que cor é essa, por favor. Três envelhecedores, black, green, verde, zinabre e tabaco, Gilda. Quem mais fez alguma coisa? Gente, façam suas perguntas que eu tô aqui para isso, hein? Secarei isso, certo? Nossa, Rosa, o que está fazendo hoje? Que legal, gente, 80 pessoas, Rosa, direto de Aracaju. Eu tô fazendo uma peça que eu vou sortear no final da live pra vocês. Então, chama a galera aí de Aracaju que vocês vão ver. Certo? Pione Britos, diretamente da Argentina. Argentina. Buenas noches, meu querido professor. Buenas noches, olá, que tal? Olá, que tal? Pione Britos, direto da Argentina. Galera de Portugal tá presente aqui que eu já vi. A Idália Alcântara, Helena Oliveira, eu acho que eu também vi o seu nome aqui.
Muito importante vocês estarem com a gente, viu? Ariane da Vico. Será que eu falei certo agora, gente? Gente, você não sabe mesmo, você erra de propósito. Eu, fala aí. Eu esqueço. Você esquece? Ah, esqueci de brigar. Esqueceu de brigar comigo e agora com a. Dominique. Dominique, você não esquece, jamais, né? Jamais, jamais. Quando ele deixa a bagunça na pia, aí você não esquece, né? Quando pega sua régua, aí você não esquece. Não. Márcia Campos Ferreira também está presente aqui com a gente. Márcia. Helena Mendes também estou te vendo. Selma Valerini. Selma, mandei mensagem para ela esses dias. Não é mesmo, Selminha? Fala aí. Fala aí, Douglas. Quer que cola nos. O Fátima, espera, eu não entendi sua pergunta, viu? Faz ela de novo, por favor. Galera que tá assistindo a gente pelo canal do YouTube, não esqueçam de colocar lá o joinha, que é bastante importante pro nosso engajamento. Vou colocar aqui rapidinho para vocês as nossas redes sociais, para quem tá assistindo a gente pela primeira vez. Está na tela aí nosso canal do YouTube, se inscreva, por favor. Deem like no vídeo, que é bastante importante pro nosso engajamento. Toquem o sininho para vocês receberem as notificações. Nesta quarta-feira, gente, a gente tem deve pedir para vocês, mas sem falta... O conteúdo que a gente vai colocar no nosso canal do YouTube já está pronto, então fiquem ligadinhos que a partir das 8 horas a gente vai divulgar na quarta-feira também esse conteúdo que a gente faz tempo que está prometendo para vocês, tá bom? Nossa página do Facebook da Vigiança Arte, Instagram da Vigiança Arte também e nosso WhatsApp que está fixado aí nas duas plataformas, que é o 011-944-80-6870, 011-944-80-6870. Uma coisa que o professor Davi esqueceu de falar, gente, para vocês participarem do sorteio, como hoje a gente vai presentear vocês, então é importante que vocês coloquem hashtag corfixoficial, tá bom? E uma coisa que é importante, a gente quer que a pessoa esteja ao vivo na hora, tá, gente? Senão a gente vai fazer vários sorteios até alguém tá ao vivo. Então fiquem até o final dessa live pra vocês serem... Pra vocês serem presenteadas. Tá batendo a minha filha? Desculpa. O que você fez? Foi sem querer. Ela é sensível, né? Rosa, finalizou com verniz ou laca chinesa? Nada, Rosa, eu tô passando verniz craquelê, Rosa. Pra gente poder craquelar com o PVA fosco. Hoje eu vou usar PVA pra craquelar a bagaça aqui, gente. Tô vendo Gabriel Thanos. Sério? Eu mandei mensagem pra ela hoje. Ah, presente. Ela falou que vai vir aqui essa semana, né, Gabriel? Ela disse amanhã, Gabriela. Não vem me enrolando, não. Ana Luísa Guimarães tem uma pergunta aqui. Davi, você também usou o gel para matizar com os envelhecedores? Não, eles já são miscíveis. Eu não preciso usar gel para matizar com envelhecedor, pois ele já é transparente, certo? Estou passando só mais um pouquinho, porque eu quero uma quantidade grande de craquelê para não correr o risco de ficar com pouco craqueladinho. Certo? E agora? Vamos lá. A Rosa fez aqui uma pergunta se vai também ter sorteio pelo YouTube. Não, gente, só pela página do Facebook. Tá bom? Eu não consigo fazer sorteio no ao vivo do YouTube. Só depois. Então o sorteio só vale para quem estiver no Facebook, na página do Davi, tá bom? Temos 27 almas coloridas. Olha, e aqui já tá com 82 aqui comigo, aqui pelo meu Facebook, já deu mais de 100. Mas vamos chegar a 100 pessoas no Facebook, gente. Chegamos a quase 85, mas aí vai diminuindo porque o Facebook tá dando uma cortada. Para você participar, compartilhe em modo público no Facebook. Escreve hashtag Corfix Oficial, hashtag Amo Corfix, hashtag Amo Corfix Universo da Vigiança, hashtag com a gente, não é mesmo? Ah, com certeza, né? Adriana Jacob, estou vendo você, Helenice Moura também, estou vendo você, Vânia Fenelon, também estou te vendo, Vânia, saudade de você, viu? E agora, que grudando na minha camiseta. Olha já como tá minha camiseta. Gente,
Carolina Costa! Começamos, Carolina Costa, maravilhosa, que saudades, Carol! Tá presente aqui. E a Mori Queen perderam um trono? Jamais, imagina, mais. Gente. Jamais. A Mori Queen, o trono delas é feito de comida, gente. Deu comida, elas estão felizes. Elas são interesseiras, viu, Márcia? Tenho que confessar pra você. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vocês querem a cor? Você, Douglas, porcelana ou branco gelo? Qualquer um dos dois vai ficar bonito. Ah, eu prefiro porcelana. Porcelana, então tá bom. Porcelana. Já vou nessa. Ó, vou colocar PVA porcelana aqui. E eu vou fazer alguns testes pra vocês verem, gente. Por quê? Porque eu vou aqui, ó, pôr papel. Tá, eu vou fazer um relevo com uma madeirinha que eu trouxe. Eu vou fazer uma madeirinha maior, um pouquinho menor, vou colocar flores, vou deixar ela bem periquetadinha, porque vocês merecem, né, gente? Quanto mais elementos, eu acho que enriquece a peça. Então eu vou fazer o que combina. Então eu vou fazer alguns tipos aqui de craquelê para vocês verem, ó. Vou hidratar o meu pincel, coloquei um pouco de água, ó, aqui. E agora prestem atenção, ó. Eita, nós. Ó. Cícero Lu, ela quer aparecer mesmo. Eu acho que ela é parecida com um pai aí. Sim. Não sou aparecido. Elisabel Douglas, por favor, pergunte ao Davi. Ele passou verniz craquelê em cima do amolecedor? Foi. E da vela? Isso mesmo. Muito bem. Ó. Yolanda Xavier, oi Yolanda. Oh. Saudade de você, eu vi seu visual novo, não sei se você chegou a ver, professor. Não. Com um corte maravilhoso de cabelo, eu obviamente já fui lá parabenizá-la pelo corte, né? Olha, gente. Ana Rebelo também colocou aqui, hashtag Corfigas Oficial. Perdão, professor, pode falar. Olha aqui, gente. De acordo com a direção que você passa o seu verniz, a sua pincelada, o craquelê vai ficar de um jeito. Ó, aqui eu vou jogar mais tinta. Ali eu coloquei menos tinta. Então, gente, de acordo com a hidratação que você coloca no seu, na sua tinta, aqui ela tá mais pura, aqui ela tá mais aguadinha. Olha a diferença do craquelê. Viram como é o craquelê muito menor do que com a tinta ou a base acrílica. Certo, gente? Concorda que não tem... Ó, muito diferente. Craquela mais craquela de uma forma muito diferente. Certo? Aqui, gente, ó, parece aquela casca de ovo. Que é uma bem delicadinha. Viu, Douglas? Estou vendo. Tá vendo? Não é que não craquela, mas não craquela igual, gente. Tá? E eu acho que nós temos que dominar as técnicas e saber os porquês. Que, ó, eu tô fazendo exatamente como eu faço com a base ou a tinta acrílica. Ó, vou fazer aqui mais reto, ó. Vou fazer aqui mais reto, ó. Com mais tinta nas pontas. Ivani, vi sim, Ivani, a Fera não tá presente. Ivani, ó, a Ivani tá mandando um beijo pra você. Beijo. Ó, e aqui, mais hidratado. Vocês vão ver a diferença do craquelê, tá bom, gente? Ó. Ó. Viram? Olha, Ivani, abrindo aqui uma hashtag. Hashtag sou Davi Jansen. Ai, coisa linda. Vanilda Cavalo, Davi, essa tinta é PVA? PVA, Vanilda. Deixa eu cumprimentar aqui a pergunta dela. PVA. Quero aproveitar e dar boa noite para Davi Douglas, porque só assim Douglas me vê. Não é, Douglas? Ô, Vanilda Carvalho, desculpa, viu? Vanilda, meu amor, saudades de vocês aí de Aracaju, viu? Logo, logo estaremos. Com certeza, a Marta tá aqui essa semana, nós vamos combinar direitinho sobre o work aí de Aracaju. Hoje? Ela tava sem voz, ela me ligou. Ah.
Ela que deu um resfriado nela e ela ficou sem voz. Mas amanhã, com certeza, ou depois, ela estará aqui. Então, eu tenho que reservar a data do workshop aí de Aracaju para logo em seguida já fazer o do Rio de Janeiro, tá bom, gente? Então, esse ano, como prometido, nós vamos viajar um pouco mais, né, Douglas? Iremos, se Deus quiser, né? Glória Nery, tem que assistir pelo Facebook? Tem, Glória Nery. Para participar do sorteio, mais uma vez, tem que estar na plataforma do Facebook. Tem que estar ao vivo até o final da live, senão a gente vai fazer vários sorteios até a pessoa do ao vivo tiver, gente, no final. Hashtag nos comentários, cor fixa oficial também é importante, não é verdade? Com certeza. E também, por favor, sigam o Davi também na plataforma do Facebook. Ah, mas se não me seguir, não também, não, gente. Tem que pelo menos ser meu seguidor, né? É, senão... Senão é sacanagem, né, gente? Fala aí. Não deve. Fala aí, Douglas. Aí. Isso. Fala aí, Dominique. Fala, Dominique. E o Thelma, tô vendo você, dando boa noite. Artesanela, hoje pergunta, Salvador, quando? Não sei ainda, Salvador. Provavelmente, se tudo der certo, quando eu for para Aracaju, devo marcar, como é perto de Salvador, né, gente? Pelo menos um ou dois dias em Salvador. Opa! Mari Lourdes Pompeu, estou vendo você, oh, também. Mari Lourdes, saudade das Pompeus, viu? Ah, eu quero dar um beijo especial também hoje para uma pessoa que tá... Que tá precisando do nosso carinho. Quem? Pérola Ita. Eu não sei se ela tá aqui. Oh. Pérola Ita, um beijo especial pra você. Amanhã eu entro em contato pra gente conversar melhor, viu? Eu amo minhas alunas. Viu, gente? Por falar em alunas, vocês... Pô, pelo amor de Deus. Você tá me deixando tenso. Deixa eu pôr ela lá. Não. Deixa que você deixa ela solta aqui. É, vocês já sabem da promoção que nós estamos fazendo dos nossos cursos. Nós temos dois cursos, o curso colorido com o Davi Jansen e o curso de pintura decorativa em gesso, tá bom, gente? É, esses cursos estão numa promoção maravilhosa, que às 50 já está bastante gente já pegando informação, viu, gente? Só que eles estavam esperando passar o carnaval, segundo vários, para começar esse curso. Então, vocês... É, terão 50% de desconto no, na primeira mensalidade, certo? Além, claro, das matrículas serem gratuitas. As mensalidades são, todos conseguem pagar, viu, gente? Que são mensalidades bem baixas, então não deixem de participar desses cursos que são muito legais, viu? Garanto pra vocês. O que eu vou fazer aqui agora? Pegar os pezinhos de resina, que já foram pintados, e vou colar com a cola branca e a cola instantânea, tá bom, gente? Ó, eu coloco um pouquinho dessa cola que já vem com um pezinho, que já vem com um pincel para que eu possa aplicar, certo? E os outros pezinhos? Vamos um minutinho, gente. Aqui, então, aqui, então eu coloco um pouco da cola branca e ó, a cola instantânea, certo? E eu colo direto na madeira, antes mesmo de pintar, tá bom, gente? Ó, tá aqui. Aí eu já pinto ela toda de branquinho, tá bom, gente? Às vezes o que faz descolar o seu pezinho é a tinta que sai. Presta atenção nisso. Então, se você cola direto na madeira e na resina, você não tem camada nenhuma de tinta e cola com uma facilidade maior, tá bom, gente? Enquanto eu vou colando, mas não. Sônia Maria Vale, acho que é isso? Peraí, deixa eu ver que a gente tá subindo rápido aqui os comentários, desculpa. Sônia Maria, tem que vir pra Sorocaba dar aula pra nós. Vamos marcar um work, gente. Se vocês conhecem, se tem uma galera, um grupo legal, inclusive teve um grupo agora que me chamou, lá era de Recife, né, Douglas? Recife. Recife, que eu provavelmente vá para Recife, porque eles têm uma galera gigante lá para fazer um work. Então, se vocês têm uma galera que possa receber a gente para fazer que seja um ou dois dias de curso, com certeza estaremos lá, viu? Aqui. Valéria Charlie Douglas, se eu ganhar, eu quero, hein? Tem que ter uma exceção. Ô, Valéria, eu sei que você acorda madruga, né? Você não acorda, né?
Mas, infelizmente, a regra, eu não posso abrir exceção, viu? Tem que estar no nosso ao vivo. Senão eu tenho que abrir exceção para todo mundo, né, gente? Então, regras são regras. Desculpa, Valéria, Valéria Shine. Valéria, se você ganhar, depois eu... Não vai ser essa caixa, né? Mas, pelo menos, um mimo para a Valéria, que é uma aluna já desde o início. Né, gente? Você que é aluna, saiba do seguinte. A gente faz algumas promoções pro pessoal dos cursos. Então, vale a pena vocês participarem, viu? Então, fiquem de olho. Isso não é dois. Fiquem de olho, fiquem de olho. Lide-se, Lara, hashtag I love da Vigiance. Minha prima, obrigado, me morrer de saudade, viu? Maria Antonieta, agora que você passou nos pezinhos da resina antes do Gomalac incolor? Não. Ou foi direto com os envelhecedores? Direto com o envelhecedor. Tânia Nascimento, dona boa noite, Davi Douglas. Boa noite, Tânia, tudo bem, querida? Glória Nery tá perguntando, Davi, por que você passou vela? Porque eu vou dar uma lixadinha, me deu na dele que de repente se eu quiser depois dar uma lixadinha eu consigo, entendeu? Ó, tô deixando bem rústico, gente, eu quero bem rústico essa peça, olha. Por isso que eu não me preocupei de passar o craquelê, porque ó, mesmo que fique numa textura diferente, ó, ixi, Douglas. É, pois é. Vai ter que ficar no copo. Eu acho olha que isso. A Gisele Bispo e a Helena Brandão tá perguntando, e o Rio de Janeiro? Vamos fazer em breve, assim que eu marcar Aracaju, marcaremos Rio de Janeiro. Olha aqui, gente. Olha como o craquelê, ele fica diferente, tá vendo? Ó. Ó. Certo? Eu passei bastante verniz e tô tacando PVA pra ficar bem rústico. Certo? Passei duas demãos de verniz craquelê. Ó. Aqui. Não quero nada muito certinho, tá bom, gente? Ó. Ó. E a galera do Rio de Janeiro, inclusive, gente, uma coisa que eu vou sugerir para vocês. Eu tenho um WhatsApp que eu vou colocar hoje nas redes sociais para vocês participarem do meu grupo de WhatsApp, porque todas as informações eu vou passar por lá, né, Douglas? Sim. Informações, promoções, isso. Produtos exclusivos, vai ser tudo pelo grupo do WhatsApp da Vigiance. Isso, tem aí, não tem como colocar o link aí? Tem, agora, né? Claro que tem. Você pode colocar? Olha, gente, é uma agilidade, né, gente? Claro que tem, só se for agora. Então, esse número de WhatsApp que você tem aí, tá? É diferente do grupo de WhatsApp das alunas. Esse é um grupo aberto para todo mundo. Todos podem participar. Então, você pode estar deixando o seu... Se inscreve lá no grupo do WhatsApp, que lá eu vou passar toda a programação dos meus cursos, tá bom, gente? E das promoções aqui do ateliê, e muita coisa vai ser passada por lá, tá? Tô só sujando, gente, eu quero bem rústico, tá? Aqui não havia secado ainda, fui cabeção. Mas tudo bem, nada que vocês já não saibam. Lúcia Maranhão Douglas, qual é a data de Aracaju para ver a de Recife? Não sei ainda, Lúcia. A Lúcia, inclusive, que agilizou. Ela que lá, quer, né? Sim, a sua presença. Ah, coisa linda. Em Recife. Ele né? Não é as alunas, gente. Maria Antonieta Góes, a cor do fundo da caixa é branco ou porcelana? Tudo porcelana. Ivaninha Aparecida Oliveira, esses cursos são magníficos. Não é um gosto, é um investimento nos seus sonhos. Ah, que lindo. E a melhor terapia que existe. Inclusive, eu quero agradecer Ivani, Marisa, Adriana, tiveram presente. Cecília, não sei se você tá aí. Amor. Carol, que esteve aqui. A mãe da Adriana. Nas aulas presenciais que acontecem às quintas-feiras aqui, gente. É uma turminha bem legal. Se você quiser participar dessas aulas presenciais às quintas-feiras, tá? De manhã, fique à vontade, viu, gente? Eu quero fechar a primeira turma da manhã e encher para depois abrir as outras turmas. Então, por enquanto, na quinta de manhã, a gente está
ainda tem algumas vagas, tá bom, gente? Nossa querida Neuza Portela, dando boa noite. Boa noite, Neuza. Tudo bem, querida? Minha também, parceira aqui de signo, Fátima Valen. Sério? É. Um beijo, Fátima Valen. Pisciana. Tá presente, tá presente. Helena Lemos de Boba, hashtag Corfix com a dupla Davi Douglas. Ah, obrigado, amor. Vamos lá. Aqui. Vou tirar uma dobradinha no papel para ficar organizadinho, né? Agora, o papel. Ah, fala em papel? Você pode, por favor, professor, falar a referência do papel? Com certeza, é o PD1067. Olha, repetiu. PD1067. Ok. Você pode, por favor, repetir as cores que você está usando da Corfix? Envelhecedor Black Green. Envelhecedor Tabaco. Envelhecedor Verde Zinado. Tudo bem? Não. Envelhecedor de Black Green. Opa, o que mais? Qual é o seu? Verde Zinado. Verde Zinabre. Tabaco. E tabaco. Sim. Qual foi a cor de PVA que você usou, professor? Você escolheu. Qual foi? Porcelana. Isso. Aqui. Pequenininho. Uma carência, né? E nem é, Diana. Esse mês é nosso aniversário. É isso aí, Fátima Vale. Quero mandar um beijo também pra Gilda Helena, que fez aniversário semana passada, né? Gilda, beijo pra você, viu? Adriana Belomo também fez aniversário semana passada. Que mais? Ah, é dia 9, aniversário da Tatá, que eu já vi. Tatá vai fazer aniversário também, né, Tatá? A Maneli Dório. Ah, essa pior que as porquinhas. Você vê que ela quer atenção, né, Amália? Ai de mim se não der. A Domi quer atenção. Nossa, Nancy Camazana. Dá carinho pra ela. Ai, Nancy, linda. Gente, ela não deixa a gente dormir essa noite, não. Não, não deixa. A gente não, né, professor? A gente, que eu já não tava sentindo muito bem. Eu não dormi. Fátima Vale, Davi, ao invés de fazer o sorteio, por que não dá logo de presente pra mim a peça? Meu aniversário é sexta-feira. Eu mereço. Que e Fátima. Fátima. Você quer que a gente apanhe, é, seja atropelado, né? Pensa, Fátima. Aham. Uhum. Eita, que tá, hein? Eu acho que é porque a gente tá falando alto. Será? É. Maristela, oi, lindo. Faz aniversário dia 17 do 3? Faço, Maristela Souza. Dia 17 do 3. Vou ficar mais velhinha. Dominique é espetaculosa. Deixa eu mostrar rapidinho ela de novo aí pra quem não viu, professor. É. Eu só tirei o laço. Você tirou o laço? Tirei. Ah, tá bom, vai. Olha, no gente. No final eu ponho o laço. Essa é a Dominique. Da boa noite. Dominique na área, gente. Os papais corujas também. Essa é a Dominique, gente. Ó a cara, aí, gente. Olha a cara. Gente, ela já faz cocô no lugar certinho, xixi no lugar certinho. Primeira vez, tá. Parece a Eliana. Sabe? Rápida. Pronto. Essa é a Dominique. Olha, gente. Que linda. Olha quem está aqui. Quem? Bom, eu vou falar uma coisa que você já vai catar logo de cara. Quem? Ela faz um macarrão japonês que a gente falou hoje. Minha cunhada, sim. Maravilhoso. Que a gente comentou hoje. Eu pensei hoje em você, se deveria te ligar, inclusive. Falando que tô morrendo a saudade de você, do seu yakisoba. Ai, e gente, daquele macarrão maravilhoso. Ela faz, gente. Beijinhos para Cecília Ponço. Fez aniversário dia 3 do 3. Olha! A Cecília é neta dela. Parabéns pra Cecília. Pisciana, Cecília, verdade. Olha, Pisciana, não sabia. Pisciana. Beijo, então, aí, para a Cecília. Pô, sua netinha, né, da nossa Sidoca. Ela é a minha... Eu tô aí, gente. Tio,
avó, é isso? Ela é minha sobrinha neta. Sobrinha neta? É, não é? É, sim, seria. A filha do meu sobrinho. É verdade. Tá aqui. É quando quando o seu sobrinho tiver um filho. É como se o... Arthur. Não. Ou o Murilo. O Murilo tivesse um filho. Nossa, gente. Como se sente... Velho. Eu ia me sentir... Eu ia me sentir maravilhoso. Outro querido, gente. O papel PD, eu sempre que eu vou colar, gente, eu dou uma umedecida. Tá bom? Não precisa molhar. Posso, se eu quiser, gente. Porque o papel é meu, né? Você faz o que você quiser. Eu posso fazer isso daqui, ó. Molhá-lo. Ó, mergulhar mesmo. Ó. Não tem problema. Certo? Aí você pode colocar no isoporzinho, que eu já deixei separadinho. Aqui, ó. E quando eu secá-lo com paninho ou com pincel, ele não vai enrugar. Então fica muito mais fácil de você colar. Se quiser colocar só um pincel úmido, se quiser colocar com borrifador, você molha como você quiser o papel, tá bom? O importante é você saber que o papel para decoupagem, o PD, é melhor que você umedeça para colar sem você borrar, você enrugar o papel. Certo? Neide Cunha presente aqui. Oh, Neide, meu amor, que saudade de você, viu? Olha, para no 80, a gente não sai. O que ele tem? Não, na verdade, a gente viu que chegamos a 92. Sério? Sim, eu vi. Ô, gente, cadê esses compartilhamentos? Aí vai descendo, né? Aqui. Olha aqui, gente, ó, perfeito para colar, viu? Ó, agora eu vou passar um pouco da cola gel novamente. Certo? Ó. Eu, a cola gel, gente, eu gosto de esticar com pincel de cerda mais durinha, ó. Tá, ó, pra não ter excesso de cola. Certo? Certíssimo. O Cauim fez uma pergunta aqui sobre... Foi a Fátima Sumihara. Davi, esse papel PD já é novo? Já. O novo encarte que saiu hoje? Sim, hoje eu já tô com o lançamento, Fátima. Eu tenho toda a linha aqui que eles já me mandaram para as lives. Inclusive, eu vou fazer uma live especial amanhã lá no Instagram da Litoarte. E acho que dia 25 também. Nós já marcamos duas lives que eu vou ter o prazer de levar um pouquinho das minhas técnicas para vocês, viu, gente? Então, conto com a presença de todos vocês amanhã à tarde no Instagram da Litoarte, certo? Certíssimo, elas não estavam vendo a peça, mas agora estão vendo. Ariane, obrigado aí pela sua atenção. Valéria de Campos, você não me viu, Douglas? Valéria Campos, desculpa, eu estou vendo você agora, viu? Um beijo, Valéria Campos, maravilhosa. Vou falar novamente aqui os materiais que o professor está usando. Referência do papel da Litoarte é o PD1067. Envelhecedores, cor fix, black e green, verdes e nápoles e tabaco, e o PVA porcelana junto com verniz craquelê, é isso, professor? Isso mesmo. Passei um pouco de cera antes de dar vela, caso eu queira dar uma descascada, tá bom, gente? Mas eu não sei se eu vou descascar, não, porque eu quero algo bem rústico, certo? Colei. Vou esperar dar uma secadinha, né, gente? Melhor. Ó, isso vai ficar em relevo aqui em cima. Olha que legal. Tá vendo? A flor Pedregão, ela colocou hashtag Corfix. Agora, com mais uma bebezinha. Parabéns aos papais. Gostaria de ver as porquinhas. Beijos. Vamos mostrar. Se der, eu pego sim, viu? As interesseiras. Porque a gente não pode, gente. Como a Dominique não, a gente não pode misturar, né? Não pode, por enquanto. Cada uma no seu canto. Cada uma no seu quadrado, né? Dani Ariello, estou vendo você, nossa Dani Ariello Saragnoli, está presente aqui, dando boa noite. Boa noite, Dani. Ó, fiz este agora, vou recortar, gente, deixa eu ver. Eu gosto desse daqui, ó, o amor, deixa eu ver, esse vem aqui, e esse vai caber aqui, ó,
o amor não se vê com os olhos, mas com o coração. Deixa eu ver. Não, acho que eu quero essa parte aqui. Aqui eu vou recortar, gente, este, ó. Para não estragar o PD com os desenhos que ele já vem, ele é quadrado, certo? Olha, mas... uma pergunta aqui da Ivani. Davi, me fale, seu bolo fez sucesso no aniversário? O pior é que fez, Ivani. É uma delícia doce. Sucesso é pouco, né, gente? Ficou bem legal. Maravilhoso. Viu? Perguntaram se ele aceita encomenda, inclusive, né? Eu falei que não, né? Senão ele estaria na roça. E Yolanda Xavier... Desculpa. Pode falar. Yolanda Xavier Douglas, quem é a assinhada que tá aí? Isso, meu pug, perdão, tá ouvindo e respondendo pra ela. Sério? Quem tá aqui é a nossa Dominique. Dominique tá aqui presente, Yolanda. Ó. Ô, Tânia, eu vou pedir um favor pra você. Me chama amanhã no WhatsApp, porque daí eu te coloco na aula de quinta-feira, tá bom? A Danielielo, né? Mônica Almeida, boa noite, amigos lindos. Saudade de vocês. Boa noite, Mônica. E se você for a primeira vez... Não deixe de falar que é a primeira vez, de onde você é. Eu vou sortear essa peça, gente, para quem estiver presente na live, como presente do Dia Internacional da Mulher, viu? Que é amanhã. Então, que é amanhã, que chegue até onde você mora com muito amor e carinho. Não é mesmo, Deus? Exatamente. Nancy Cabazana, Davi, mãos de tesoura. Olha a habilidade. Eu desespero, Nancy. É o desespero. É o desespero. É ótimo. Ó. Agora eu vou molhar de uma forma diferente, ó. Com pincel, ó. Só coloquei um pouco de água no meu pincel, umedeci de um lado, ela já vai dar uma enrugada, tá vendo? Tá dando pra ver aí, Douglas? Sim, dá pra ver. Ó, sim. E vou umedecer novamente do outro lado. Então é normal ela dar uma... Sim. Enrugada, é isso? É, pra desenrugar que eu passo a água. Porque imagina se ela enruga com a cola. Entendi. Entendeu? Ó, o papel ele foi feito, gente, pra isso, ó. Pra ele ser levemente umedecido, certo? Ó. E agora que ela já não enruga mais, Lucas, viu? Ah, entendi, entendi sim. Agora tira o excesso de água e taque a cola já. Edmar Lima Mota, abrindo outra hashtag, Corfix e Davi Jans, e os melhores juntos. Ah, que legal. Um beijo, Edmar. Obrigado pelo carinho de sempre, viu? Já compartilhou para participar do sorteio da peça, Edmar? É importante, hein? Todos vocês podem ganhar essa peça. Tá bom, gente? Então... Todo mundo concorre. É só fazer entrar nas regras aí. Não esqueçam, tá, gente? Por favor, tem que estar no nosso final da live, tá? Coloca aí hashtag CorfixOficial, tá? Pra vocês poderem participar. Sigam o Davi nas redes sociais, tanto no Facebook como no Instagram, tá bom? Essa é a nossa regra. Também, claro, não é menos importante, mas também sigam lá a Corfix também, tá bom? A página da Corfix. E amanhã não deixem de seguir também a Litoarte e no Instagram da Litoarte, que eu farei uma live por lá amanhã à tarde, tá? E aguardem novidades que teremos também isso na Corfix, viu, gente? Fiquem ligadinhos. Todas as redes sociais da Corfix Oficial, sigam, porque vai ter muita novidade por lá, viu, gente? Ah, Mônica Almeida, agora que eu lembrei de você, eu sou a Mônica do sabonete que eu e minha companheira foi no seu ateliê, que era na Moca. A Moniquinha. Demos um presente, um kit suculenta de sabonete. Douglas e Davi, vocês vão lembrar de nós? Claro, agora eu lembrei. Opa, lembrei sim, viu, Moniquinha? Manda um beijo aí pra sua parceira também, viu? Cláudia Paiva, depois que eu aprendi com você, Davi, a molhar o papel, pude ver como fica mais fácil e meu trabalho fica perfeito.
Acho que é isso que ela quis dizer. Obrigado, querido, por essa dica maravilhosa. Dentre tantas outras. Ah, obrigado, querida. Você de estar aqui, de estar sempre com a gente, de fazer com que a live, sabe, tenha pessoas interessadas, sabe, em aprender. E isso que eu falo, quando a gente domina a técnica, tudo fica mais fácil. Gente, o papel foi feito para isso. Então, se a gente não sabe fazer direito da forma que é mesmo, a gente vai sofrer tanto, né, galera? Olha que fácil, ó. Agora eu vou pôr o papel certinho aqui, ó. Eu consigo com a cola gel, gente. O legal dessa cola gel é que ela cola e descola. Se eu não gostei, eu consigo tirar, tá? Molhando sem danificar embaixo. E ela tem o pH neutro. Ela não mancha aquela marca quando eu ultrapassar de cola. Ela não fica manchada, tá? Então, essa cola gel é maravilhosa. Olha que legal. Tá legal a imagem daí, Douglas? Tá ótimo. Nossa querida Rose Cozeira também tá presente. Eu quero ganhar. Ah, por favor, Rose. Isso aí. Já compartilhou? Bora lá, hein, gente. Compartilha em modo público. Vamos ver se a gente chega a 100 pessoas, gente. A gente tá com 70, quase 80. Chegamos a 90. 84. Se cada um compartilhar de novo agora, eu acho que o Facebook não vai deixar de colocar mais 20 na live, né, gente? Por favor, se cada um de vocês compartilhar, vamos tentar ultrapassar 100 pessoas, né, gente? Porque o Facebook tá dando uma enrolada na gente. Então, por favor, bora compartilhar, viu, gente? Exatamente, bora compartilhar. Tá aqui, ó. Ó, gente, coloquei aqui. Do Maestro, vou largar meu concurso público para trabalhar no que eu amo. Colocou vários pincéis aqui, ó. Que legal, Lu. Que Deus abençoe e que realmente você consiga se realizar, viu, gente? Porque é muito bom a gente se realizar no que a gente faz, né, galera? Nem sempre a gente consegue fazer isso, né, gente? Muita gente trabalha sem a realização pessoal. Então, muito, muito boa sorte, meu querido. Sucesso. Carmen Rosa também está presente. Minha querida, amada também de Aracades, pisciana também. Maria Helena Ribeiro. Oh, opa. Nossa dentista, né? Nossa dentista está presente. Elas mandando no grupo os pets dela, foto. Você viu tanto? Ah, eu vi. Gente, parabéns pelos pets de vocês, viu? O professor Davi vai fazer coisas agora, viu, gente? Agora que ele está bem coruja. Eu fiz. Fiz uma almofada, gente, de coração, animal print, toda bordadinha. Vou bordar o nome dela depois. Mas eu fiz ela toda com crochê nas pontas, né, gente? Acho que a gente tem que exercitar o que a gente gosta, né? E economizar, claro, né, gente? E se eu fosse comprar, seria caro. Então, prefiro fazer. Nossa, Sam Amaral também está presente aqui no nosso canal do YouTube. Um beijo, Sam! Sossô Oliveira também, estou vendo você agora. Dalva Andrade também presente. Josélia Salles também está presente aqui, que eu estou vendo. O que eu vou fazer aqui, gente? Prestem atenção. Vocês viram que aqui, ó, ele vai ser em relevo. Eu quero ela bem gordinha. Bem altinha. Eu vou usar, ó, essas pecinhas de acrílico para deixar ela mais alta. Ó, olha que graça. Olha, gente, que bonitinho. Gostou, né, Douglas? Fala aí. Tá lindo. Só que o acabamento aqui vai dar um certo trabalhinho, porque depois eu vou colocar uma... Eu vou colocar um chatonzinho, alguma coisa para dar o acabamento. Eu trouxe aqui essa fita, ó. Mas eu não sei se eu quero ela para acabamento aqui em cima. Vou ver se dá, gente. Se der, fica essa. Se não, depois eu coloco o outro, tá bom? Mas vai ter um acabamento aqui, ou com flores, ou com fita, tá? Então aqui, ó, eu vou fazer isso daqui, ó. Ó, oh, Beth Meirelles tá falando aqui. Eita, menino prendado, pinta, borda e cozinha. Olha, gente, é que o crochê foi a primeira coisa que eu aprendi na vida, sabia? Com a minha avó.
E eu fazia escondido na época ainda, né? Porque imagina, um menino de 8, 10 anos fazendo crochê, que era uma coisa que eu adorava, que era manual. A minha avó me ensinava. Tem até hoje a primeira toalhinha. Então, infelizmente, naquela época, né, gente? Existia mais preconceito do que hoje um menino fazer. Hoje, graças a Deus, as coisas mudaram, né? Infelizmente, ainda existe, viu, gente? Não vou falar que não. Mas na época eu fazia escondido, até que teve um dia que eu falei, né, meu pai, minha mãe sabia, minha avó falou assim, pai, eu tô fazendo crochê com a minha avó. Ele olhou e falou, sério, sério, eu mostrei a toalha, ele tá bom. Sabia? Você já me contou essa história aí. E aí, gente, o que eu falo, se a gente não tem personalidade, às vezes, coisas que podem ser despertar tanta coisa na gente, pode podar. Então eu acho que toda criança, toda pessoa tem que soltar algo que, sabe, que faça bem, que solte a criatividade, que pode ser um bordado, uma pintura, um desenho, qualquer coisa que te leve para um lado mais lúdico, para um lado onde você não precise pensar para fazer, você só produz. Entendeu? Você aprende e entra no automático, isso é ótimo. Porque depois que você aprende, domina a técnica, você vai fazendo. Então desperte isso em todas as pessoas, sendo menino, menina, em todo mundo, sabe? Novo, velho, porque eu acho que isso nos faz muito bem. Cada vez mais, viu, gente? Não é mesmo, Douglas? Ah, isso é verdade, né, gente? Independente, né, do gênero, é bastante importante incentivar, né, as crianças a fazerem qualquer tipo de artesanato ou qualquer tipo de coisa que ela goste, né, sim, gente? Dança. Isso é muito importante, muito importante. É, gente. Aqui, ó, gente, agora eu passei a cola branca e a cola pano e tô, ó, aqui. Aqui. Sônia Maria, quero ganhar para dar para minha filha que faz aniversário amanhã. Mande um abraço pra ela, Tatiana. Ah, um beijo, Tatiana. Abraço, Sônia. Que você seja muito, muito, muito feliz, saudável e que o melhor... É a filha dela que faz aniversário amanhã, Tatiana. É, sim, Tatiana, filha da Sônia. Isso, Sônia. Ó, gente. Olha que legal, ó. Estou dobrando e colando já, ó. Vai dar certo sim com esse, viu? Fiquei com medo, mas vai dar. É, mais uma vez, as regras para entrar no nosso sorteio de hoje, tá? Coloque aqui nos comentários, vale somente para a página do Facebook, não vale para a galera que está no nosso YouTube, no nosso canal, tá? Hashtag Corfix Oficial, coloque de onde você é. Sigam a página da Corfix também no Instagram, sigam também o professor no Instagram e também na página dele, tá bom? Página do Facebook. Essas são as regras para vocês entrarem no nosso sorteio e, claro, tem que estar no nosso final. Senão, com certeza, não, gente, vai ganhar. Não vai demorar muito não, gente. Vou tentar acelerar, viu? Aqui, ó. É mesmo? A Gilda Helena tá falando aqui, ó, professor. 31 mil comentários, 350 mil compartilhamento, é isso? Que legal. Eu não sei se é do seu, viu, professor, que ela tá falando. Mas depois a gente vê esse engajamento. Neuza Gonçalves, também presente. Tânia Souza dando boa noite no nosso canal do YouTube. Boa noite, Neuza, Tânia, todo mundo, viu? Rose Campos, boa noite, menino. Cheguei agora. Que bom, Rose Campos. Boa noite, Rose, tudo bem? Cláudia Paiva, eu quero ganhar, pois faço aniversário no dia 26 de março. Sério, que legal. Ou seja, ela já é ariana. Ela já é ariana. Vá. Quem foi? Foi a Cláudia Paiva. Que sorte, hein, Cláudia. Por 6 dias. Você escapou de ser Cassiano. Ah, não escapou não. Para. Ou por 6 dias você deixou de ser pisciano, uma pessoa do bem, uma pessoa mais calma, né? Uma pessoa, né, gente? E nasceu ali. Mas não tem problema. A gente te ama mesmo assim. Ariane tá perguntando, Ariane Davico.
Douglas, o Davi está colando um cordão? Sim, um cordão. Olha, Davi, um cordão. Olha que bonitinho, até o acabamento com o cordão eu estou dando, para não aparecer a madeirinha, certo? Porque eu não pintei. Ó, com a cola branca e a cola instantânea. Olha, gente, que bonitinho. Olha que acabamento perfeitinho, ó. Certo? Aqui. Ó. Ó, a Fátima Valida falando. Eu quero ganhar, mas o Davi não me dá nem oi. Oi, quanto Fátima. Mais presente. Ô, Fátima Vale, meu amor. Imagina. Que situação, hein? Esses piscianos, né, são tão sensíveis, né? Somos. É, quando falam, né? Oi? Fátima Vale, eu já falei que eu te amo hoje, então, ó, eu te amo, Fátima Vale. Acredite, viu? Quem mais está aqui? A nossa Selva Valéria também está presente. Amanhã estaremos liberados. É mesmo, Gisele? Que bom, olha aí. Esse cordão, que cordão é esse, Maria Antonieta Góes? Está perguntando. É um cordão, aqueles cordões encerados, bem largo, viu, Maria Antonieta? Dalva Andrade, eu já falei que ela tá aqui. Gente, cadê os corações dessa live, hein? Estão evitando coração. Cadê os corações dessa live? Pra que toda, Douglas? Oi? Pra que tô? Tá cochilando. É, eu só falo cochilando. Tá. Tá aqui. Essa cola instantânea, ela é um pouco... traiçoeiro, né, gente? Mas bora lá, olha aí, agora ficou da hora. Ó. Porque agora o que eu vou fazer? Eu não disse que eu colaria isto. Então, ó. Eu vou fazer isso daqui, ó. Nada disso atrás vai aparecer, viu, gente? Vai ficar lá embaixo da peça. Ó. Aqui. Um. Dois. Três. Quatro. Vou colocar, ó. Essa pontinha. Essa pontinha 2. Essa pontinha 3. Essa pontinha 4. Lembrando, gente, que amanhã, mais uma vez, o professor Davi vai estar aí ao vivo à tarde, viu? Foi convidado aí pela Litoarte fazer uma live especial, né, professor? Isso mesmo, fiquei muito feliz de ser no Dia Internacional assim da Mulher, né, gente? Não, um dia é uma comemoração, né, gente? Tudo bem que o dia de vocês é tudo. Every day. Todos os dias. Eu trouxe esta cor que combina com esta fita. Eu vou passar na lateral a cor flamingo para dar um acabamento. Enquanto isso daqui. Olha, flamingo, lembro de alguém. Ah, da Gabe. Você vai tratar isso ou já puxando, já tá arrancando? Não sei. Chegamos, estamos com aqui com 82 no meu, tá? Quantas pessoas aí no seu? 83. Sério? Olha aí, gente. Vamos chegar 100 pessoas, gente, pra compartilhar? Bora aí que o Facebook tá segurando, mas vamos mostrar que a nossa união faz a força. Então compartilhe em modo público, porque eu vou sortear essa peça pra um de vocês que eu vou compartilhar, certo? O que que eu vou fazer aqui? Pintar a latereba da peça. Pintar o quê, professor? Latereba. Ah, latereba. Da cor flamingo, certo? Helenice Vieira,
amo vocês. Ai, Helenice, meu amor. Tá aqui, ó. Tem alguém aí que é a primeira vez, gente? Fala aí. Tem alguém aí que você viu que é a primeira vez ou não? Não, não vi, não. Ô, gente. Se tiver alguém, por favor, escreve aqui pra gente dar boas-vindas. Compartilha os grupos que vocês conhecem. Às vezes, gente, é tão legal uma live que as pessoas às vezes não conhecem, não sabem que o artesanato traz tanta gente. Mesmo não sendo só as minhas, todas as lives que vocês puderem, compartilhem para que as pessoas conheçam, né? E saibam que elas podem aprender muito. Muito, né? Exatamente. Muito, muito, muito. Aqui. Ah, Samara, eu vim aqui no Facebook para poder mandar os corações. Ah, Sam, linda. Eu vi, eu sempre vejo ela no Instagram, sabia? Vocês são truqueiras, hein? Tô vendo aqui várias pessoas colocando. A minha primeira vez. A minha primeira vez aqui hoje. Você perguntou, olha aí. Elas são danadas. Não perdem a oportunidade. Como dizia minha avó, pior viagem. Pior viagem. Estão gostando, gente? Ivaneide Ramos dando boa noite. Ivaneide também é de Arcadia. Boa noite, Ivaneide. Saudade de você, viu? Você que é do Rio de Janeiro também, entre em contato aqui com o ateliê, deixe o seu contato, faça parte do nosso grupo, que em breve eu estarei com workshops aí no Rio de Janeiro, viu, gente? Ó, Jucilda Cruz Araújo, esse nome, pelo menos pra mim, eu não conheço, e ela comentou aqui que é a primeira vez dela hoje. Ah, muito obrigado, Jucilda, de estar presente, seja a primeira de muitas, viu? Espero que você esteja gostando, e qualquer dúvida de produtos, da técnica, pode contar com a gente, que a gente está aqui para trazer um pouquinho mais de conhecimento, caso você não conheça tudo, né? Que a gente nunca sabe tudo, né, Jocilo? A gente sempre pode aprender um pouquinho a mais, né? Eu procuro sempre aprender para trazer para vocês. Exatamente. Ó, agora, Nery, o que colou o pezinho? Cola branca com uma cola instantânea. Agora, um pincelzinho chanfrado, eu vou com a tinta, ó, chanfrar a lateral da peça, certo? Tem aqui o comentário da Aira Ayla, amei o craquelê. Que bom, você viu, Ayla? Patrícia Anjos, escrevi tudo errado, mas falei que quero mandar beijo, Douglas e Davi. Patrícia Anjos, tudo bem com você? Saudades dela, né? Saudades, você é sua companheira de profissão, não mandou mais fotos de peça. E aí, Patrícia, tá pintando mais santos, não? É verdade, cadê? A gente gosta de ver vocês produzindo, viu? Com certeza. Eita. Ela pegou a primeira peça dela, que era da família dela, e restaurou, fez uma restauração linda. Gente, para aparecer essa parte aqui também, ó, do papel que eu coloquei, que é um lançamento da Lituarte, ó, eu vou também, ó, com a cor Flamingo, da cor Fix, tá? É um PVA também, ó. É um PVA da cor Flamingo, referência 605, cor Flamingo, ó, eu vou sombrear com o pincel. Esse pincel, gente, eu adoro esse pincelzinho da Castelo, viu? Você pode sombrear com o gel para matizar, tá? Aqui eu tô tendo que fazer com água, gente, porque eu vou falar um segredo para vocês. Eu esqueci do gel para matizar. Poxa, quer que eu pegue? Não, agora é tarde demais, eu não queria levar bronca. Então eu fingi que eu tava assim, mas eu tô meio, gente, ó, medinho, entendeu? É mesmo? É mesmo. Conte-me mais sobre isso. Não, melhor não. Deixa pra lá. Silvana Fatobene, oi, boa noite, cheguei. Boa noite, Silvana. Fatobene, tudo bem, né? Silvana Fatobene. Fatobene, tá presente aqui também, né?
Gente, uma coisa que eu tenho que falar pra vocês, a gente ainda tá com aquela promoção dos cursos, lembra? Que a gente divulgamos. Amanhã a gente vai fazer também mais uma divulgação, tá? Fiquem de olho, essa promoção é por tempo limitadíssimo, né? Então, por favor, fiquem atentos na promoção dos cursos Colorindo com Davi Jansen, que são várias técnicas, e o curso de gesso, obviamente, voltado aí para gesso, tá bom? Fiquem atentas, essa promoção está prestes a terminar, não é, professor? Sim. Eu, por mim, deixava mais, mas o Douglas, gente, ele é mais exigente, digamos assim, nesse quesito. Né, Douglas? Fala aí. É, não posso, né? Não posso. Ó, gente, tá aqui. Olha que bonito, Douglas. Ai, tá lindo. Lindo, né? E vocês estão gostando da peça? Cadê os comentários de vocês? Por baixo eu vou colocar flores, fitas e aí vai. Flores exclusivas, claro, que nós temos aqui, viu, gente? Olha que lindo. Tô vendo aqui o rostinho da Silvana Fatobene nos corações. Fátima Subirara, Patrícia Anjos. Agora eu tô vendo os corações de vocês, gente. Eu não tava vendo, não. Ah, lembraram da gente? É. Ah. Não tava vendo, não, viu? Yolanda Xavier, Amália Lidório também, Carmen Rosa, Helena Lemos. Eita, que agora apareceu um monte de coração aqui, hein? Maria Aparecida Reale. Saudades da Reale. Ariane da Vico. Saudades, a Reale vinha aqui sempre. É verdade, Reale. Reale, saudades. Última vez você passou aqui com o foguete. A Ana Almada Leite está lindíssima. Vou ganhar. Olha isso aí, Ana Almada. Gente, não façam isso que eu estou fazendo, não, viu? Helena Gama também aqui mandando corações, Helenice Vieira, Leila Oliveira de Araújo, Leila Cana também viu seu rostinho, viu? Leila Cana, que saudade, eu tava pensando na Leila, sabia? É, a gente achou que era seu aniversário, eu achei, a gente achou, ontem. Falei, quando é? Dia 27, né? Foi, né? Dia 27 de fevereiro. Ela é pisciana. Então? Não, gente, ela é de março. Fevereiro, 27 de março. Então. Não, professor. Vamos conferir, vamos conferir. Conferir. Ó. Agora. Eu não falei que queria algo rústico. Vou pegar algumas florzinhas. Olha, gente, eu trouxe em tons de bege e em tons de rosa. Na verdade, eu trouxe vários tons. Mais uma vez também, quem quiser participar aí do grupo do WhatsApp do professor Davi, tá? O link tá fixado nos comentários, tá, gente? Mas eu vou colocar aqui novamente pra vocês. Esse grupo, tá, gente? Ele é voltado aí pra os nossos cursos promocionais que a gente faz sempre. As peças exclusivas que o Davi usa também, tá? Então, super recomendo que vocês façam também parte desse grupo do WhatsApp. Sim. Até porque, gente, todas as informações desse ano, os cursos, os eventos vão ser divulgados aqui pelo ateliê, né? Pelo WhatsApp do ateliê. Então não deixem de participar, viu? Olha aqui, gente. Eu fiz, ó, algo bem fofinho para colocar aqui nesse canto. Vem, um ninhozinho. Tá? Vou colar este aqui com, ó, aqui, Fátima Valim. Vocês não acham que eu devo ganhar a péssima do Davi? Eu acho, Fátima. Tô na torcida, tô na torcida. Torcida, viu? Mesmo que eu vou torcer. A Helenice Vieira também. Eu quero ganhar, sou novata. Jesus. Mas, gente, eu não torço para as novatas só, né, gente? Tem gente que tá há tanto tempo.
sempre com a gente, nunca ganhou um sorteio. E tem gente que acabou de começar a participar das lives e já ganhou dois. Então... medo de usar muita cola. Então, peraí que eu vou ter que... Olha, gente, vocês sabem o final. Quando vai chegando no final dessas colas, como já acontece com o da embalagem grande, né? Agora eu tenho que tomar mais cuidado ainda. Fiz o arranjinho da parte seca. O que vai, ó, colar mesmo é essa branca, só que ela demora um pouco mais para colar. Então, gente, o que eu vou fazer? Ó, vou deixar ela num canto como uma cantoneira, tá? E vou fazer aqui, ó, também, só que menor, ó. Certo? Menor, vou virar e amarrar com essa. Então, ó. Aqui. E aqui, claro, no meio, colemos essa. Como o arranjo é bem branco, eu vou usar flores brancas e rosas, tá? Então, ó, tem uns tons de rosa aqui que são lindos. E bora pra lá? Olha, gente, que legal, ó. Peguei umas florzinhas envelhecidas para fazer parte da composição também. E algumas brancas, tá? Aqui, para não tirar a beleza, muito obrigado, Douglas. Para não tirar a beleza do papel, eu vou continuar. Ó, aqui é só para dar um volume essas flores mais branquinhas, tá, gente? Um pouco mais simples. E aqui, ó. Ó, vendo? Olha aqui que lindo. Tá vendo? Essa flor aqui, para não perder, eu não quis desperdiçar uma flor muito bonitinha, eu peguei uma mais simples para servir de base para essa daqui. Olha que linda. Olha que arranjinho. Um pouquinho mais para você, professor. Parece. Ó. Centralizar. Isso. Olha que lindo, gente. Certo? Os cantinhos, ó. Eu quero algo também bem rústico. Então, aqui o que eu vou fazer? Um lacinho mesmo, ó. Um lacinho. Continuo com o segundo lacinho. Ó. No canto menor ainda eu quero, ó. Um. Dois. Se quiser, posso por três. Vendo? Aqui. E o meio. Amar. Alguma dúvida aí, Douglas, ou não? Tá tudo certo. Leônia Dutra Torres, também quero ganhar. Leônida, você tá no canal do YouTube, tá? Pra você participar, você tem que estar na página... Facebook. Facebook, tá bom? Ah, mas legal. Ela já é a primeira vez também? Ah, não. Foi ela que falou que era a primeira vez ou não? Não, foi eu. Eu acho que foi outra, né? Ó, viu, gente? O rústico eu vou colocar nos três ladinhos, tá bom? Olha que bonito que tá. Gostou, Douglas? Eu tô adorando. Luciane Martins, vou ver se ganho. Vamos ver, né? Isso aí! Vamos ver. Estamos quantas pessoas aí? Não, 87 agora. Gente, vamos tentar chegar a 100 pessoas, galera! Que legal, viu? Facebook a gente deu uma leve liberadinha, né?
Lu Maestro tá perguntando. Davi, você vende essas florzinhas? Sim, Lu. Entre em contato com o telefone do ateliê, que a gente tem alguns distribuidores aqui com a gente também, viu? São produtos exclusivos, mas a gente pode com certeza te passar, viu? Aqui. Selma Valerini, meu mantra de hoje. Vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. Ah, isso aí, Selminha. Aqui. Ó. Ó, vou juntando sempre no meio, tá vendo? Ó. Moreirinha, morelinha, morelinha. Para de rir de mim. É de você, pra você. Jocena Maria, estou vendo você. Jocena, um beijo, querida. Luciana e a Delca, o que vai sortear? A peça pra vocês, Luciana. Essa peça aqui eu vou sortear. Vamos tentar chegar a 100 pessoas, gente. Se cada um de vocês compartilhar com alguém, o Facebook vai liberar pelo menos 20 pessoas, né, gente? Que eles fazem a gente levar uns tombos, que eu tô ligado. Mas conto com vocês, hein? Chegamos a 90 e poucas hoje já, né? Chegamos a 90 e pouquinho, sim. Bom, gente. Bom, vou colocar aqui novamente as nossas redes sociais para quem está assistindo a gente pela primeira vez. Nosso canal aí do YouTube, Davi Jansen, se inscreva no nosso canal, dê like, que é bastante importante para o nosso engajamento. Toque o sininho para vocês receberem as notificações. Nessa quarta-feira, mais uma vez, lembrando, iremos colocar conteúdo às 20 horas, tá bom? Conteúdo que já está pronto. Então, fiquem de olho no nosso canal do YouTube. Facebook, página Davi Jansen Arte, Instagram também Davi Jansen Arte, nosso WhatsApp que está fixado aí nos comentários, que é o 011-9-4480-6870, 011-9-4480-6870. É esse número que vocês podem participar, tá, gente? Vocês mandam, quero participar lá do grupo do WhatsApp do professor que vocês falaram na live de ontem, só mandar que a gente direciona vocês ao grupo, tá bom? Douglas, o que você achou? O que você tá achando? Eu tô achando maravilhosa. Você? Eu sou suspeito pra falar, né? Não, você é crítico pra falar. Por isso que eu pergunto pra você. Às vezes tá lindo e você não curte tanto. Você é crítico. Ó, olha que graça, gente. Que chegue até a casa de vocês com todo o amor e carinho que eu coloquei aqui, viu, gente? Vocês sintam esse amor e carinho, viu? Aqui vai relevo transparente, eu vou escrever com mais, para aparecer um pouquinho mais isso daqui com uma ponteira. Bom, gente, tá quase acabando. E embaixo, o que eu vou fazer? Eu vou usar papel, tá? Porque esse papel, gente, ele vem com uma faixa, ó. Olha que legal essa faixa. Vem dos dois lados, então vai dar para fazer a faixa toda. O que você acha, Douglas? Muito interessante. Então esses papéis, gente, esses PDs, tá? Eu sei que muita gente está acostumada, gente, usar só os papéis para scrapbook ou scrap decor, tá? Mas isso é um scrap decor. Só que é feito com papel para decoupagem. Scrap decor é você decorar uma peça de madeira, né? Com técnicas do scrapbook. Decoupagem de papel é uma técnica. Então, você pode fazer sim com os PDs. Tem PDs maravilhosos. Gente, amanhã eu vou usar um outro PD super diferente, tá? Com uma técnica super legal também, tá? Uma técnica pump que eu vou fazer amanhã. Então, que eu espero que vocês gostem. E vai ser lá no Instagram da LittleArt Oficial, hein? Então, se você ainda não segue a LittleArt, quero todos vocês lá amanhã à tarde, hein, gente? Sônia Brito! Tô vendo você, Soninha! Meu amor, minha mãe baiana, né, gente? Soninha, por falar nisso, como todo filho tem saudade da mãe. Então, eu vou ser obrigado, quando eu for pra Aracaju, e matar saudade de você aí em Salvador. Né, Sônia? Já que a gente tá aí, né? Por que não
for procurar a reputação que a gente perdeu, né? Ficando alguns dias, então em breve estaremos aí salvadores. Daqui, ó. Ó. Certo? Uma faixa. E a outra faixa. Pois eu vou molhar do mesmo jeitinho e colar, certo? Douglas só deu uma leve saidinha. Achando estranho que eu não vi você. Falando, viu? Inclusive, que estaremos no Rio de Janeiro. Eu vou querer ver você, né, Terezinha? Como todas as cariocas no Mijo. Você é maneiro. Amém. Certo? Certo. Aqui. A Vânia Fernando falando, cruzando todos os dedos, inclusive dos pés. Sério, Vânia? Pra ganhar a peça aí. Né, Vânia? Aqui. Tem que estar presente, viu, gente? Tem que estar presente. Então não adianta dar o certinho e sair, não, viu? Não. É isso aí. Porque ó, vocês são truqueirinhas. Assim serão hoje, é, Douglas. Quantas pessoas estão aí hoje, agora? Agora estamos com 86. Olha, chegamos a 90, gente, por 15 pessoas. Compartilha aí. Vamos chegar a 100 hoje. Vamos mostrar para esse Facebook que nós estamos juntos, né, gente? Por favor, aqui, agora colocarei a cola gel no papel. A Márcia Campos está comentando aqui, Márcia Campos Ferreira, nossa cantora. Quero muito ganhar. Márcia Maria Antonieta agora estiver presente, não tem para ninguém. Risos. Ou mulher sortuda. Verdade, a Maria Antonieta agora, gente. Ela é um caso Maria sério, Antonieta. Né? Eu, se fosse jogar, você joga na Mega Sena, ela Maria Antonieta? Ela é um caso sério, né? Você joga na Mega Sena, você é tão rabuda, então eu faria isso, entendeu? Ó, gente. Ó. Marilac Moreira, tô vendo você. Chegamos a 91 pessoas agora, hein? Que legal, seja... gente! Vamos chegar a 100! Bora compartilhar, galera. Vou ficar muito feliz se o Facebook liberar esse 100. Quem sabe depois disso, quem tá tentando entrar consiga, né, gente? Verdade, né? Bora lá, gente! Bora chegar aí.
estão vendo, ó? Aqui eu vou parar por aqui e começar com a outra faixa, tá bom, gente? Pra não ficar marca. Poderia, mas eu não quero, tá bom, gente? Certo? Ó. Esse aqui é o meio. Eu trouxe um aplique. Não, não vou deixar. Vou fazer no meio, depois eu ponho um aplique que eu trouxe para vocês verem também. Certo? Aqui. Vocês viram que eu quis um craquelê bem rústico, né, gente? Lembra que eu passei um pouco de cera? Lembra, Douglas? Lembra. Vamos ver o que vai dar. Tô pensando em fazer uma arte aí. A Vânia Fera não tá contando, hein? 95, Douglas! Legal, vamos chegar a 100, galera! Ajuda a gente aí! Porque o Facebook pra gente tava segurando, galera. Chegava 70, 77, eles seguram, não deixa compartilhar. Então bora lá compartilhar, hein, gente? Vamos passar de 100 hoje. Aqui. Ó. Aqui. Ó. Mais ou menos a mesma distância daqui, ó. Depois eu vou colocar um acabamento em pérola, um acabamento em chaton aqui, tá bom? Não precisa nem estar colocando plastiquinho. Vocês viram, gente, quando umedece o papel, como fica fácil a colagem? Você percebeu isso, Luiz? Percebi, professor. Fica bem mais fácil. Olha aqui, né? Ó, gente. Ó. Ó. Perfeitinho a distância de um e do outro, ó. Ó, a cola gel eu consigo mexer o papel, é muito fácil de dar acabamento, viu? Aqui, ó. E os cantinhos, pronto. Aqui. Olha que graça. Maria Antonieta Costa. Douglas, estou rindo muito da rabuda da live. Meu pai do céu, vocês me arrasam. Maria Antonieta, uma excelente qualidade. Fraco, verdade. Eu que digo. Bom. Porque a minha é negativa. Não rola, então. Que horror. Né, Maria Antonieta? Fala aí. Fala aí, Luiz. Aí. Luzinete Cardoso. Oi, boa noite, Davi Douglas. Acabei de chegar. Vocês estão bem? Boa noite, Luzinete. Melhor agora com você aqui. Laude Araquedes. Hashtag Corfix Oficial. Mais Davi. Tudo de bom? Ah, um beijo, Laude. Morrendo de saudade, viu? Já vai agilizando a galera aí de Araquedes que nós está chegando. Não é, Douglas? Tô chegando. Que é isso? Ó, gente, eu trouxe um aplique para vocês verem. Na verdade, pontação. Olha esse apliquezinho. Ele vem dois apliques igualzinho ao papel. Ah, deixa eu fazer uma pergunta pra Lau, e tô vendo também que a Lau tá aqui. Cadê a minha best de Anilde, de Araquedas? Não vi mais ela por aqui. Cadê a Janilde Pereira? Eu acho que a Janilde esqueceu de você. Nossa, gente. Tô chateado. Falar isso com o Viciano, gente. É falar, é xingar a mãe. Falar que esqueceu dele. Não é mesmo, Valinha? Fátima, querida. Olha, beijo você. Olha como eu sou.
que você tem pra falar pra Fátima Valinha aí? Ela tava junto. Aí, né? Tá aqui, gente. Então eu vou pegar agora esses apliques, que elas, ele vem dois, gente. Um desse e um espelhinho, tá bom? Tem referência, professor? Esse não, eu deixei o papelzinho lá embaixo. Oxê. Tá lá na mesa, lá de baixo. Não vou dizer você, não, viu? Mas, gente, a referência é... Você quer lá ver se você tá em Douglas ou não? Ó, o que que é? Tá na mesa de mármore, na preta. É... Ele vem dois, esse daqui, ó. Ó. Um pacotinho com dois apliques, tá bom? Mandou agora? Sim. Então agora, ó. Esse daqui é um espelho, tá bom, gente? Ó. Que eu vou colocar no meio. Aqui. Tá vendo? Vou fazer também um arranjo, tá? Um lacinho cru. Pra pôr por baixo. Para valorizar esse aplique no meio da peça. Então, ó, vou fazer um pouco maior, ó, aqui, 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 aqui. Show? Isso, ó, o aplique vem dois, gente, ele é o de APM4474. APM4474. Decide aí qual número que você falou, 2. APM4474. Dá uma olhadinha de novo, gente. Leia você. Você falou 474. E é 474, não 747 que você falou. Eu falei 474. Não. APM4474. Pois é, veja. Você que ouviu 747? Eu vou voltar mesmo. Você quer apostar quanto? Ah, professor. Você quer apostar quanto? Hoje eu aposto o que você quiser. Ah, professor, não faz isso. Hoje eu aposto o que você quiser. Não faz isso. Eu falei 474. Não falei, gente. Aqui, ó. Coloquei este bege. E agora eu vou colocar só... dois decimais você, certo? Ó. Um. Eita, acordou. Dois. Você não vai pra lá aqui, deixa eu aqui. Ixi. Essa ela não vai aguentar sem ela zerar. Ó. Aqui. Ó, gente, que bonito. Das duas cores. O mais bege e o mais rosa, tá? Vou centralizar. Aqui também eu vou colocar depois alguma pedraria, que eu só não decidi qual, então eu vou fazer uma surpresinha para quem receber. Eu só vou tirar uma foto antes para postar nas redes sociais, tá bom? Vou... Silvana Fatobelli, quero tanto essa caixa, professor. Tomara que você ganhe, Silvana. Marisa Cavalcante, que charme que ficou! Viu? Ó, bem delicada, né, Marisa? Ó. E claro que as mesmas florzinhas que eu quero colocar, não sei, não. Aqui eu não vou colocar florzinha, tá bonitinho assim. Ó. Olha que legal. Eu havia, né, gente, passado cera nas laterais. Então, o que eu vou fazer nessa cera? Eu vou dar uma descascada, ó.
pulseira, ó, eu consigo descascar. Ó, tá? A cera eu consigo fazer o provençal misturadinho com o craquelê. Se eu quiser dar uma descascada também, ó, eu consigo, inclusive, fazer isso daqui, ó. Mas é só, ó, olha como ele vai sair, ó. Porque tem cera, então eu consigo fazer o push, tá? Isso aqui eu gostei assim, não vou fazer não. Tá? Márcia Conte, Davi, você é o divo. Divina essa peça. Ô, Márcia, um beijo, viu, meu amor? Obrigado. Beth Meirelles, nossa, que show! A gente tá muito delicada, gente. Foi feita, juro, com muito amor e carinho, viu, gente? Quem receber saiba que tá indo muito amor e carinho nessa peça. É, vou colocar para dar também um acabamento diferente. Lembra que eu falei que era um rústico? Então eu vou fazer isso daqui, ó. Muito rústico. Com a lâmina. Ó. Pra depois encerar. Tá, ó. Ó. Maria Antonieta agora está perguntando, professor. Davi, dentro da caixa vai ser cor flamingo? Vai, toda flamingo, Maria Antonieta. Ó. Ou rosa também, tom mais delicado, né? Ó. Vou passar isso, vou encerar e fazer um pátina em branco, tá? Na verdade, antes de encerar, eu farei um pátina em branco ou em porcelana, tá? Eu vou pegar um pincel de cerda dura, né? Um pincel mais amarelo. A tinta. Gente, eu quero ela muito rústica, tá? Então, ó. A tinta porcelana. Ó. E, ó. Ó, gente. Olha que diferente. Eita, que agora eu fiquei confuso. Por quê? Não entendi essa técnica. É uma coisa rústica. Você gostava mais de uma cor só? Ai, eu sempre polêmico, né? Você prefere uma cor só? Eu prefiro. Desculpa. Não tem problema. Cada um gosta de uma coisa na gente. Mas, ó, eu posso fazer uma técnica mais rústica. Prefere uma cor só? Vamos perguntar para elas? Vamos fazer uma outra interação? Não, hoje eu quero agradar você. Vamos fazer, ó, uma outra interação? Olha aqui para mim. Hoje eu quero agradar você. Não quero agradar. Sabe por quê? Presta atenção. Se é um presente que nós vamos dar para elas, eu quero que a gente decida como a gente quer. Entendeu? Você concorda comigo? Sim. Então vamos fazer do nosso jeitinho hoje, né, gente? Para chegar com vocês com todo amor e carinho, mas uma coisa decidida por nós. Vou fazer, já que o Douglas preferiu, uma cor só. Ó. Já foi lixado, já tirei os excessos. E agora, ó, vou passar uma cor só. Tá bom, gente? Pra vocês lembrarem, quando vocês olharem essa lateral, foi o Douglas que escolheu isso. Ou vocês vão falar assim, nossa, tava tão lindo, o Douglas pediu pra pintar. Uma das duas. Que horror. Vai, Douglas. Pois não, interação. Fátima Vale colocou, que parte do fígado eu tenho que vender? Eu não bebo, tá saudável, risos. Ai, Fátima. Soninha Brito comenta, ficou, assim ficou mais bonita. Então tá bom, Soninha. Perceberam que nem tem dourado aqui, Douglas. Não quis dourado. É verdade, não tem dourado.
mas vai ter selo incolor. E, gente, é isso mesmo? Vai parar no 86? Ô, gente, chegou a 90 e pouco. Vai parar mesmo? É isso, produção? Tá chegando o horário do sorteio, né? Vamos tentar compartilhar pelo menos mais uma vez todo mundo, gente? Bora lá? Né, Douglas? O que você acha? Ah, que linda que tá essa peça, gente. Tá linda. Ah, Maria Antonieta Góes. Se eu ganhar, eu vou lembrar. Foi o Douglas que mandou deixar uma cor só. Isso aí, Maria Antonieta. Maria Antonieta, eu não posso dizer se eu posso falar a verdade pra você. Mas toda vez que ela ganha, eu vou ajudar os outros, porque ela ganha tanto. Ela ganha. Ela, essa daí, ela representa. Representa. É, né? O pandeirão. É, rabuda baiano. Mesmo, rabuda. É o pandeirão baiano, né, Soninha? Lembra que eu falei pra vocês que tem que ser encerado ou envernizado, porque é um PVA. PVA precisa de proteção, gente. Então, ó, eu vou encerar bastante depois, tá? Vou secar. E aí, estão tentando compartilhar? Tá aumentando aí, Douglas? Eu fico na mesa. Ana Alice Oliveira assistindo. Um beijo, Ana Alice, meu amor. Thelma Rodrigues arrasou como sempre. Parabéns. Cremilhos da Parreira, hashtag Corfix. Colocou agora. Pra mim tá travando até. A Vanilda comentou que tá travando pra ela. Porque estão tentando compartilhar. Continua, Vanilda. Vanilda não, desculpa. Ivani Aparecida. É, fica travando por causa disso, porque tá compartilhando, Ivani. Percebeu? É, gente. Facebook tá. Boicotando, que fala? É. Bem acabadinho. Dentro, galera. Eu vou só passar uma demão, dá pra vocês terem ideia de como vai ficar. Mas depois, claro, que passarei várias outras demãos. Certo? Vou fazer com o PVA Flamingo. Olha que cor linda. Né, Douglas? Fala aí. Tá lindo. Terezinha Dutra pergunta: quando vocês vão vir ao Rio, Douglas? Olha, Terezinha, a gente tá marcando o primeiro work lá em Aracaju, né? Que era o prometido. E terminando essa semana de combinar isso, já faremos a programação aí do Rio de Janeiro. Então você, como a nossa carioca amor, né? Como a galera do curso já vão incentivando a galera pros nossos works aí no Rio de Janeiro, Terezinha. Vai falando pra entrar em contato, pra todo mundo participar, viu? Né, Douglas? Com certeza, né, gente? Senão, não tem graça. E aí? Lucenir Gonçalves, Léo, boa noite, meus amores, meninos de ouro. Parabéns pra todas as guerreiras, como eu, aqui na live. Isso mesmo, gente. Dia Internacional da Mulher, essa peça vai ser sorteada hoje para todos vocês, homens ou mulheres que estão aqui, mas como homenagem a todas vocês, viu, gente? Tudo bem que o dia de vocês é todo dia, né? Não é mesmo, Douglas? E aí, vamos... É verdade. Ó, Glória Nery, professor, está fazendo uma pergunta. Se for PVA cintilante, o que protege? Com cera? Pode ser. Sai um pouco daquele brilho muito... muito brilhante, mas pode ser cera também, ou um verniz semibrilho. Spray é maravilhoso, ele fica muito parecido, viu, Clarinho? 95? Gente, mais 5 pessoas, vamos chegar a 100, galera! 95? Bora lá, gente! Somos 95 agora? Olha que legal, olha o Facebook, gente, ele não libera, vocês estão vendo, né? Já era para ter passado com certeza das 300, 400 pessoas. Infelizmente, o nosso Facebook está acontecendo isso. Vocês viram que, pelo tanto de ter pessoas tentando compartilhar, já era para ter passado. Mas, bora lá, né? Nós é brasileiro. Aqui.
dar só uma demão aqui para vocês verem como vai ficar mais ou menos. É. Aqui. Pronto, Douglas. Vou só mostrar a peça praticamente pronta. Ótimo. Alguém perguntou a cor de dentro que você está passando? Flamingo. Peça linda, delicadinha. Depois eu vou colocar umas pérolas, tá bom, gente? Umas pedrarias aqui, ó, pra esse papel aqui aparecer, tá bom, ó? Certo? Olha que peça linda, gente. Adorei, delicadíssima. Como eu pensei no início, eu queria uma peça aqui, ó, esse tasselzinho, gente. Eu vou fazer ele pendurado aqui no canto, ó. Ó, Fátima Vale comentou, não é só com você, Davi. Eu sei. Se serve de consolo. Eu sei, Fátima. Mas tem algumas que são liberadas, Fátima, sabia? Bom, mais uma vez eu vou colocar aqui nossas redes sociais para vocês que estão acompanhando a gente pela primeira vez. Nosso canal do YouTube. Se inscrevam no canal, deem like nos vídeos, por favor, que é importante para o nosso engajamento. Toquem o sininho para vocês receberem a notificação quando a gente estiver ao vivo e colocando conteúdos na quarta-feira, a partir das 20 horas. Iremos colocar um conteúdo que já está pronto, tá bom? Facebook, página da Vision Sem Arte, Instagram, também da Vision Sem Arte, nosso WhatsApp, 011-944-80-6870, que está fixado aí nas duas plataformas, tá bom? 011-944-80-6870. Olha, gente, o pastelzinho lindo ficou aqui, ó. Reni Ferreira Freitas. Boa noite, meninos. Parabéns. Projeto lindo. Ai, que bom, Eli. Célia Cristina Borges. Borges, que peça mais luxuosa. Que bom que vocês estão gostando, gente. Artesana Araújo, linda. Neide Cunha, que romântica ficou a caixa. Você viu, Neide? Ó. Que gracinha, pontuação. Olha, Douglas. Ai, gente. Elas merecem, né? Maravilhosa. Aqui. Ó, gente. Vai chegar a casa, da casa de vocês com todo amor e carinho. Claro que vocês só cobraram frete, né, gente? Um valor mínimo, né, Douglas? Olha, eu acho que não. Elas merecem. Olha, gente. Presente, elas merecem. Ah, eu gostei, gostei. Elas merecem. A gente vai falar duas. É, a gente só cobra o frete, né? Eu tive que falar isso, mas agora ele já mudou de ideia. É, não. Elas merecem, né? Elas merecem. Quantas pessoas tem aí? 91 agora. É, vai diminuindo, eu sei. O Facebook já vai diminuindo. Bora lá, gente. Gostaram? E aí? Opa, pera aí, gente. Deixa eu fazer o sorteio que eu não preparei. Você não preparou? Ah, não. Opa, pera aí. Pô. Pera aí, pera aí. Gente, gostaram? Pera. Olha aqui. A Tatá tá aí? Não sei. A Tatá tá aí? Deixa eu perguntar uma coisa aqui, ó. Vamos ver se ela vai me responder, gente. Puta, tá com 1%. Só um momentinho, gente. O silêncio reinou aqui. Ó,
teremos flores exclusivas, um kit, os mimozinhos dos parceiros aqui. O que você acha, Lucas? Eu acho justo. Um presente digno de vocês. A altura, certo? Né? A altura. Certo? Tá com 1% de bateria. O outro celular não tá aí? Não, é o que eu falei pelo WhatsApp. Marcia Kits, boa noite a todos. Atrasada hoje. É livro da filhota. Sério, Márcia? Olha, Márcia, tá tempo de você participar desse sorteio. Márcia. Você falou Marta. Márcia. Nossa, você... Ou é minha... Eu tô... Estou falando estranhamente ou você não tem ouvido muito bem. Vamos lá. E aí? Acho que agora foi, hein? Foi. Ai, meu Deus, eu tô nervoso. Tantantã. Gente, se você não compartilhou, não estiver aqui agora, não ganha. Não vai ganhar. Ai, meu Deus, eu tô nervoso. Marcia Conte tá rindo. Daniel Ariel, vou ganhar. Artesanai Araújo também. Quem mais? Erenice Vieira, Selma Valerini. Ai, meu Deus do céu! Tchan, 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 tchan. Maravilha, linda, Lucimar Gonçalves falou. Gostaram da peça, gente? Olha quanto é céuzinho. Eu posso mostrar na frente? Olha, gente, olha. Gostaram? E aí? Tem um pouquinho por baixo. A Ariane tá perguntando se a Dominique dormiu. Ela tá aí? Tá aqui. Sério? É, eu vou terminar com ela. Tá quietinha, né? Eu acho que ela não se adaptou com o bebedouro ainda. Se adaptou sim? Acho que não. Ela bebeu? Oxi. Parece que ela tá com sede. Não, é que ela tá calor. Arrasou, Diva. Que bom que você gostou, Helena Mendes. Rene Ferreira, meu sonho é ganhar projeto seu. Vou ser sorteada. Ai, tomara, Rene, viu? Prometo que eu vou fazer isso de vez em quando, viu, gente? Pegar umas peças das lives e sortear pra elas a duas. Ah, tem que fazer, tem que fazer, né? É? Vamos lá. E aí? Que bom que você gostou, Vanilda Carvalho, Zé Valerini. Bora! Isso aí, gente, eu tô ansioso pra saber quem vai ganhar, meu Deus do céu. O Jesus. Compartilha aí, gente. Pô, acho que já tá... De repente, quanto mais compartilhamento, mais corre o risco de ganhar, né? Então pensem nisso. Verdade. E aí? Bom, acho que chegou o momento, hein? Faz uma valinha, é bom mesmo, Fátima. Tô torcendo pra você ganhar, viu, Cristiano? O sorteador está na tela. Alice Vieira também. Marcia Campos, vamos lá. Podemos? A Cícero e Lua vão ganhar, tô aqui. A Ayla, Ayla também. A aula já foi um presente. Ah, obrigado, Ayla, viu? Obrigado pela presença de vocês todos aqui, viu? Ginelina Medeiros, eu. Fernanda Elifan, eu. Vamos lá. Posso? Pode. Ai, ai, ai. Bom, como... Tem que estar aí, hein, gente? Como sempre, boa sorte a todos. Tan, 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 tan. Bora sortear. Helenice Vieira. Helenice Vieira foi sorteada, ela está aqui. Helenice Vieira. Ela está aí. Helenice Vieira. Está presente ou não? Vamos, ó, vamos ver. Helenice Vieira, eu também, ela tá aqui sim, ó. Ó, Helenice Vieira, então. Aê, Helenice Vieira, cadê? Olha, Helenice, tô aqui. Que legal, Helenice. Helenice Vieira, foi Helenice Vieira. Helenice Vieira, não Helenice Moura. É, Helenice Vieira, ela tava aqui sim, eu vi. Não, ela tá, ela falou, uhul. Tô sim, que legal, Helenice.
compartilhou? Não, ela escreveu compartilhou nos comentários. Né? Então ela já entrou. Ah, felicíssima, que legal, Helenice. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Primeiro, tá? Eu quero agradecer cada um de vocês que ganharam, que não ganharam, de fazer parte desses momentos com a gente, tá? O que a gente puder fazer para levar não só conhecimento, mas o máximo que as empresas puder trazer para vocês, para agradar vocês, para fazer com que esses momentos nossos sejam cada vez melhores e que vocês possam também receber alguma coisa, né, nessas lives. Então, eu vou fazer um projetinho legal assim com as empresas para que sempre poder estar enviando para vocês isso, tá? Claro que conto com vocês para compartilharem, para pulverizar essas informações e esses produtos tão legais das empresas que me ajudam tanto a serem divulgados, tá? Esse papel que vocês receberam é um lançamento. As tintas que a gente sempre sorteia também são tintas super especiais, das quais eu tenho um orgulho gigante de fazer. Então, muito obrigado a todos vocês. Queria eu ter mandado 100 kits para todo mundo, 100 peças prontas, mas não é possível, viu? Muito obrigado mesmo, mesmo, mesmo de vocês estarem aqui com a gente esse tempo todo e que eu sempre vou poder fazer isso, viu? Vamos fazer isso sempre, né, gente? Uma peça sempre sorteada, né? Sim, sim. Com essa cara aí. Bom, vamos ao print, então? Pelo menos não foi a Maria Antonieta Góes que não pinta tanto, né, gente? Helenice Vieira, eu vou pedir por gentileza para você chamar a gente no WhatsApp, tá? No telefone que está fixado aí nos comentários, por favor, para você me passar o endereço certinho e a gente mandar o quanto antes o seu presente, tá bom? Ah, beijo, Fajima, Vani, beijo, beijo, beijo. Helenice, da onde? Não sei. É, depois a gente vai ver. Vamos lá, print da peça? Print da peça. Sim, da peça da Douglas. Você gostou? Ah, gostei. Sua opinião é muito importante. Gostei, acho que ainda é pouco pra falar. Sério? Deixa eu terminar uma live com ela. Meu Deus. Ela tá dormindo? Tá. Ela, né? Tá. Uhum. Ela vai, acho que vai ser assim na foto, ó. Pronto. Pera aí que eu tô tentando colocar aqui o... Ah, tá pronto. Bom, a peça tá ok, né, pra foto... Desculpa, para foto, então, este é o momento para quem eita, quiser tirar a foto. Sim. Da peça. Acho que eu vou fazer assim para elas poderem ver também, ó. Tá vendo? A parte de baixo, o que você acha? Ó, assim. Ou não? É assim, ó. Assim. A Luciene Gonçalves, Douglas e Davi, manda pra mim nesse endereço: Rua da Felicidade, Número do Amor, Esquina da Saudade, Cidade dos Apaixonados. Como chegar? É uma casa de ternura. Descer na Estação dos Sonhos, na Estrada de Ferro das Carícias, atravessar o Jardim das Ilusões, tomar o ônibus das flores, descer na Praia dos Namorados e caminhar pela Rua dos Noivos. Ali, olhares alegre e encontrará minha casa que tanto procuras. Ai, que linda! Eu sempre, sempre você é uma fofa, viu? Obrigado por estar sempre com a gente, sim. Vamos agora então do criador, né, gente? O criador de hoje. Tem que olhar pra câmera ali. Mas eu tenho que me centralizar ali, né? Pronto? Centralizou? Sim. Viu? Eita, que o seu olho tá vermelho. Você passou a mão no olho? Não. Tá estranho isso daqui. A professora é aqui, ó. Eu sei, mas... Senão a gente não vai conseguir tirar a foto. Se eu passo assim, olha isso, ó. Tô olhando ali pra poder... Isso. Viu?
Pronto. Acho que agora foi, né, gente? Bom, vamos aos meus agradecimentos finais. Quero agradecer imensamente aos países que tiveram presente aqui com a gente, Argentina, Portugal. Muito obrigado por vocês fazerem parte também dessa live. Como a gente sempre diz, vocês estão longe, mas estão perto, né, da gente. Muito obrigado pela presença de todos. Quero agradecer também o pessoal aí em território nacional brasileiro. Sem vocês nada disso seria possível. Muito obrigado. Lembrando que amanhã o professor Davi vai estar aí na live da Litoarte, tá bom? Fiquem de olho aí nas redes sociais. É, lembrando a nossa promoção também, que ainda dá tempo de vocês participarem. Entre em contato no nosso WhatsApp para vocês poderem receber todas as informações. É uma promoção imperdível, tá bom, gente? Até lá, por favor, se cuidem, tá bom? E sintam-se beijadas. Olha isso, gente. Ela tá dormindo. Ela tá com sono. Gente, obrigado por vocês serem tão especiais mesmo, que amanhã a gente não vai se ver, mas que o dia... Amanhã a gente vai se ver? A gente não vai se ver, mas é o Dia Internacional da Mulher. Amanhã tem live da Litoarte. Tá, mas não vou se ver aqui. Ah, na sua perfil, na sua página. Eu não vou poder falar tanto e agradecer e falar o quanto eu amo vocês. Então, como o Dia Internacional da Mulher, que seja especial pra vocês, viu? Como vocês são pra gente. Entendeu ou não? Agora eu entendi, agora. Entendeu? Porque amanhã eu não vou estar aqui na minha casa, eu vou estar lá na Litoarte. Não vou poder ter esse blá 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 tudo, é uma coisa mais rápida. Então, muito obrigado e que vocês estejam sempre com a gente, viu? Vem brincar comigo sempre e pra sempre. Um beijo e até a próxima segunda-feira. E boa noite da Dominique. Pois é, eu queria que você falasse também. Tá, Dominique.